ideia é fazer foto casual mesmo. Desculpa, tá um pouco antigo demais. Aproveita o holofote aqui e já não precisa de tudo, né? Não precisa de rebatedor. Thank you.
Paulinho? Marcos Vaz. Vereador Marcos. Gabriel. Vamos abrir. Vai, Bessil. Vai falar? Registro de presença dos vereadores. Vereador Natanael. Vereador Rico. Vereador Tião de Fora. Vereador Tião. Boa tarde a todos. A abertura dos trabalhos, sob a proteção de Deus e graças ao regime democrático em que vivemos, declaro abertos os trabalhos da 44ª Sessão Ordinária do Exercício de 2017, às 16 horas e 16 minutos do dia 5 de dezembro. Solicito aos presentes que fiquem em pé para a leitura de mensagem da Bíblia pelo senhor segundo secretário. Salmo 105. Louvai ao Senhor e invocai o seu nome. Fazei conhecida todas as suas obras. Amém. Pequeno expediente. Apreciação de atas sessões anteriores. Ata da 41ª Sessão Ordinária de 2017, realizada em 14 de novembro, com início às 16 horas e 16 minutos, verificada a ausência dos vereadores Antônio Bugalú, Dr. Cláudio, Natanael Ananias e Paulo Mário Arruda de Vasconcelos, no último registro. Nada mais havendo para constar, os trabalhos foram encerrados às 21 horas e 24 minutos. E lavrada a presente ata, que depois lida e achada conforme, será assinada pela mesa diretora da casa. Está em discussão a ata da 41ª Sessão Ordinária. Ninguém mais querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Muito agradecido. Ata da 9ª Sessão Solene 2017. Realizada em 17 de novembro, com início às 19 horas e 55 minutos, para a concessão de título de cidadão bragantino ao senhor Anis Abib Júnior, Anizinho, em reconhecimento pelos relevantes serviços prestados ao município. Nada mais havendo para constar, os trabalhos foram encerrados às 21 horas e 33 minutos e lavrada a presente ata, que depois de lida e achada conforme, será assinada pela mesa diretora da casa. Está em discussão a ata da 9ª Sessão Solene. Ninguém mais querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovada. O senhor primeiro secretário fará o registro das correspondências recebidas. No período de 28 de novembro a 5 de dezembro de 2017, registramos o recebimento de correspondências oriundas do Executivo Municipal, de órgãos da esfera federal e estadual, de outras prefeituras e câmaras municipais, assim como de convites e programações de eventos diversos que se encontram à disposição dos interessados no Departamento Administrativo da Câmara. Dentre as correspondências recebidas, destacamos da Prefeitura Municipal, ofício CM218, de 2017, solicitando a retirada e devolução do projeto de lei número 52/2017, que fixa o valor para pagamento de obrigações de pequeno valor. Ofício CM221/2017, solicitando a retirada e devolução do projeto de lei número 55/2017, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar na lei orçamentária anual para exercício 2017. Da Câmara Municipal, moção 79/2017, de autoria do vereador João Carlos dos Santos Carvalho, que requer, por meio de apelo desse legislativo ao chefe do Poder Executivo, estudos visando a realização de convênio com o governo do Estado de São Paulo, visando a obtenção de recursos destinados a apoiar as ações da Guarda Civil Municipal.
Proposição sobre denominação de bem público de autoria da vereadora Fabiana Alessandri, protocolada sobre o PG 391/2017 e despachada à Comissão de Justiça, Redação, Defesa do Meio Ambiente e do Consumidor para emissão de parecer. Apresentação de proposituras protocoladas nos termos regimentais. Não é. Não. O nome lá. Pode. Informamos ao plenário que serão encaminhados pela presidência os pedidos de informação e indicações protocoladas nos termos regimentais. Não, é no protocolo, é o próximo que eu já estou. Apresentação de proposições verbais. Abrimos espaço para apresentação de proposições verbais dos senhores vereadores, desde que a matéria evidencie necessidade premente e atual, de forma a resultar em grave prejuízo, perda de oportunidade e aplicação à sua não apreciação imediata, artigo 64 do Regimento Interno. O encaminhamento de deliberação será feito no horário reservado ao grande expediente. Eu vou fazer um pedido de... É uma indicação em meu nome, em nome da presidente Beth. Nós fomos procurados, apresentamos aqui a tribuna livre, dos alunos do sexto ano B da Escola César, semana passada, sobre aquela questão do lixo, né, dos resíduos, que eles pregam uma reciclagem mais eficiente. Então, nós queremos encaminhar o trabalho deles, né, ao município pedindo estudos e providências. Tribuna livre. Nos termos do artigo 115 do Regimento Interno, vamos dar início ao horário reservado para a tribuna livre. O manifestante terá um prazo de 10 minutos para abordar o assunto que motivou sua presença em plenário, sem concessão de apartes aos vereadores, a não ser para esclarecimento de dúvidas. A primeira inscrita é a senhora Tânia Maria Guelpa Clemente, assistente social, para falar sobre o Dia Mundial de Luta contra a AIDS. Campanha Fique Sabendo, Dezembro Vermelho. O apresentante é o vereador Kiki Brau, a quem solicito que receba a manifestante e a conduza até a tribuna. Sim, o vereador Marcos irá recebê-la. Com a palavra, a senhora Tânia Maria Guelpa Clemente. Boa tarde. Eu quero agradecer a oportunidade que a Câmara Municipal me está dando em estar apresentando aqui, fazendo uma apresentação sobre o Dia Mundial de Luta contra a AIDS, o Dezembro Vermelho e a campanha Fique Sabendo. O Dia Mundial de Luta contra a AIDS, dia 1º de dezembro, é um dia que contribui para edificar uma ação durável, né, no enfrentamento em relação à epidemia de AIDS. Esse dia foi instituído no final da década de 80. Mundialmente, existem 8 dias que são relacionados à saúde. E o Dia Mundial de Luta contra a AIDS é um desses dias, né? Aqui no nosso município, nós tivemos, no dia 1º, algumas ações voltadas à prevenção da infecção do vírus HIV. E houve uma soltura de balões vermelhos às 9 horas da manhã, de frente ao Paço Municipal. Este ano foi instituída uma lei, que é a Lei 13.504, que cria o Dezembro Vermelho. A exemplo do que existe o dezembro, o outubro rosa, o novembro azul, e a gente passa a contar com o dezembro vermelho. No nosso município, há 3 anos, nós temos uma parceria nas ações de prevenção com a Diretoria de Ensino de Bragança,
que é uma parceria muito importante. Está aqui a professora Marceline Lima, né, que é da diretoria de ensino, e que nós temos um projeto nas escolas, o Galera Se Liga, que é um projeto junto com os grêmios estudantis, que faz a prevenção nas escolas estaduais, junto aos adolescentes. E há 3 anos a gente vem fazendo esse Dezembro Vermelho em parceria com a diretoria. As escolas, existe até uma premiação, as escolas se inscrevem e fazem várias atividades alusivas à prevenção do HIV e AIDS. E este ano, por lei, está instituído no Brasil o Dezembro Vermelho. E aí eu aproveito aqui para fazer um apelo. O Dezembro Vermelho, ele tem o objetivo de chamar a opinião, né, da população, da sociedade civil, das organizações governamentais e não governamentais. Várias cidades do país, este ano, iluminaram os seus prédios públicos, e catedrais, escolas, universidades, né, com luzes vermelhas, justamente para chamar atenção em relação à prevenção do HIV e da AIDS. Então, eu faço um apelo, né, a lei foi aprovada este ano, e eu faço um apelo para que as instituições que ainda tenham condições de iluminar as suas fachadas este ano, o façam. Mas que a gente se programe para que no ano que vem, né, no Dezembro Vermelho, a gente possa ter um número significativo de fachadas no nosso município iluminadas de vermelho. O nosso município tem uma importância muito grande na epidemia de AIDS. Nós estamos entre os 150 municípios do estado de São Paulo com o maior número de casos. A epidemia em Bragança é uma epidemia antiga. O primeiro caso notificado no município é de 1988, então, logo no início da epidemia brasileira, né? E a gente tem tido êxito, né, tanto nas ações de prevenção como nas ações voltadas ao cuidado das pessoas que vivem com HIV, AIDS e hepatites virais. Eu coordeno o programa desde 2007, né? E, assim, estar à frente dessa coordenação é um desafio. É um desafio para que a população faça o teste. Ainda hoje, existe muito temor em realizar o teste. E, por esse motivo, o Estado de São Paulo fez, do dia 27 de novembro a 1º de dezembro, a 10ª edição da campanha Fique Sabendo, que é justamente uma campanha para incentivar aquelas pessoas que nunca foram testadas a realizarem o teste de HIV. Nós estivemos com a maioria das nossas unidades de saúde, da atenção primária de saúde, oferecendo o teste, e também o centro de testagem e aconselhamento, que funciona lá no centro de saúde, no Lava Pés, no Dr. Lourenço Quílice. Além disso, nós realizamos ações que a gente chama extramuros, levar o teste para aquelas populações onde elas estão, nos locais de mais difícil acessibilidade. Nós realizamos 693 pessoas foram testadas nesses 5 dias aqui no nosso município. Nós realizamos 2.088 testes e nós oferecemos o teste de HIV e o teste de sífilis. Destas pessoas testadas, nós tivemos 13 testes reagentes para sífilis, que é um outro problema bastante importante em termos de saúde pública no Brasil e no mundo, e 2 exames reagentes para HIV. As pessoas, a faixa etária que mais se testou foi a faixa etária entre 30 e 39 anos. Dessas pessoas testadas, 311 foram homens e 382 mulheres. As mulheres ainda são aquelas pessoas que mais acessam as unidades de saúde, né, no Brasil, e em Bragança também, né? As pessoas que fizeram o teste pela primeira vez, a maioria dessas pessoas tem mais de 60 anos, né? O que é um dado favorável, né, que demonstra que essa população tá tendo maior consciência em relação à testagem, à importância da testagem. O nosso serviço, o Serviço de Atenção Especializada, que cuida de pessoas vivendo com HIV, em novembro, nós temos 470 pessoas em tratamento,
fazendo uso da terapia antirretroviral, popularmente conhecido como coquetel. Nós tivemos este ano 10 óbitos no município por AIDS, o que mostra que ainda hoje o diagnóstico é tardio. As pessoas, por não se testarem, por não conhecerem a sua condição sorológica, não fazem tratamento e ainda morrem de AIDS. O tratamento é altamente efetivo. Desde 2014, que o Ministério da Saúde do Brasil tem uma política do diagnóstico ou tratou, e com isso a gente conseguiu, nesses 3 anos, ter uma redução extremamente significativa na mortalidade por AIDS. Nós oferecemos também a PEP, que é a profilaxia pós-exposição sexual. A pessoa que tem uma exposição sexual, onde tem uma avaliação de risco aumentado para a infecção HIV, ela pode fazer uso da profilaxia, que tem que ser feita em, no máximo, 72 horas. Dois serviços oferecem essa profilaxia. O CTA, de segunda a sexta, das 7 às 17 horas, e a Santa Casa de Bragança, nos finais de semana, durante o período da noite. E este ano, até hoje, 60 pessoas do nosso município fizeram uso desta profilaxia. Agora, em dezembro, está chegando no Brasil também a PrEP, que é a profilaxia pré-exposição sexual. É aquelas pessoas que não conseguem fazer uso consistente do preservativo, e que podem tomar um medicamento, que é chamado Truvada, e com esse medicamento ela deixa de ter o risco de ter a infecção HIV. Então, assim, a gente aumentou bastante o leque de opções, né, de escolhas em relação à prevenção. Hoje não se fala única e exclusivamente só no preservativo. O preservativo continua sendo o principal insumo de prevenção. A gente sabe que existe ainda uma resistência em utilizar o preservativo, fazer uso consistente do preservativo. Então, existe esse outro leque de opções, como a PEP, a PrEP. Além disso, as pessoas que fazem uso regular da terapia antirretroviral, que fazem o tratamento e ficam com a carga viral, que a gente diz, indetectável, sem a presença do vírus no esperma, no sêmen, no sangue, elas deixam de transmitir o vírus HIV. Então, tratar o HIV, além de ter o benefício para a própria pessoa, né, que vai ter qualidade de vida, que vai ter uma sobrevida igual a de quem não vive com HIV, é uma importante política também na questão da prevenção da transmissão do HIV. Eu queria solicitar, tem um vídeo bem curtinho, né, que é um spot do Ministério da Saúde, lançado agora no 1º de dezembro, para atingir principalmente os jovens. Né? E eu queria pedir para passar esse vídeo. Camisinha à mão. Não vacila com a AIDS, não. Vamos combinar? Prevenir é viver. Ministério da Saúde. Governo Federal. Então, assim, a campanha teve esse tema esse ano. Vamos combinar? Prevenir é viver, né? E esse hashtag é justamente para atingir a população jovem. Para terminar, eu gostaria de fazer um apelo aqui à Câmara Municipal. O Programa Municipal de DST AIDS e Hepatites Virais sempre funcionou no Centro de Saúde Dr. Lourenço Quiris, no bairro do Lava Pés. Em dia 30 de dezembro de 2015, nós tivemos o segundo andar do prédio interditado pela Defesa Civil, por conta da infiltração de água no prédio, né? Por esse motivo,
O nosso ambulatório teve que mudar-se. Hoje nós estamos lá onde funcionava o Centro de Especialidades Odontológicas, de frente à Rodoviária Nova, o Rodo Terminal. É um local extremamente pequeno, que não deu conta de abrigar toda a nossa equipe, né? A gente teve várias ações comprometidas em decorrência disso. Então, assim, começou uma reforma no Centro de Saúde este ano, né, que está recuperando as salas do raio-x, nós ficamos todo esse período sem raio-x, e que tanto para o programa de AIDS como para o programa de tuberculose é fundamental para a questão do diagnóstico. A tuberculose é a infecção oportunista que mais acomete, que mais mata as pessoas vivendo com HIV. E o prédio continua ainda interditado, né? Então, assim, o apelo que eu faço para os senhores vereadores, né, em relação a ter esse olhar direcionado para o centro de saúde. É a instituição que é um marco no nosso município, né? É a maior unidade de saúde e que a gente está se ressentindo muito, né, da necessidade que nós temos de utilização do prédio. Então, é isso. Eu agradeço a atenção. Muito obrigada. Uma pergunta rápida. É claro que varia de acordo com a pessoa, com os costumes, com o tipo de vida, mas em quanto tempo se recomenda o teste em geral? Ou depende muito do tipo de pessoa, tipo de vida que a pessoa tem? Então, na realidade, a recomendação é que toda pessoa que já teve uma relação sexual na vida, desprotegida, não importa com quem, essa pessoa tem indicação de ser testada. Esse é o primeiro ponto. A segunda questão é em relação às reexposições, né? Então, uma pessoa que fez o teste há um ano atrás e, durante este ano, ela teve reexposições. O que, que são essas reexposições? Relações com outras parcerias, quando ambas as parcerias não são testadas, existe a indicação de repetir o teste. Transfusão também, não? Então, a transfusão de sangue hoje, ela não representa risco para o HIV. Ela representou na década de 80, né, porque era um vírus desconhecido. Agora, a legislação hoje, atual, não, né? Então, tá. Assim, na transfusão, não. O que existe ainda uma recomendação, por exemplo, a gente percebe a volta da droga injetável. Então, compartilhar agulha, seringa, objetos pérfuro cortantes, né, existe o risco da transmissão sanguínea. Ok. Você falou que 600 novos testes, desses testes, quantos deram positivos? Para o HIV, nenhum. Então, isso também é preocupante, né? Porque, assim, a gente tem uma estimativa populacional que nós devemos ter. Então, nós temos aproximadamente 500 pessoas no município hoje que sabem que têm e fazem tratamento. Em compensação, a gente sabe que tem outras aproximadamente 500 pessoas que têm e não sabem que tem. Ou seja, 1.000 no universo de 150 mil. Exatamente. Então, assim, essa é a nossa meta. Nós temos que atingir essas pessoas. Onde estão essas pessoas? Geralmente, essas pessoas são aquelas pessoas que vivem em contexto de maior vulnerabilidade. Não sabem, não se tratam e podem transmitir. Exatamente. Que não se imaginam no risco. Porque há sempre aquela história, isso não tem a ver comigo, tem a ver com o meu vizinho. Tânia, boa tarde. Boa tarde. Não, eu queria dizer que a secretária Marina, logo no começo, no final do mês, nos pediu também o engajamento na campanha, uma campanha muito séria, e nós, desde o dia 1º de dezembro, iluminamos a Câmara de Vermelho. Muito obrigada. Boa tarde, Tânia. Eu quero apenas cumprimentá-lo pelo trabalho. Eu sei o trabalho que vocês fazem, não é de hoje que a gente tem contato com a equipe e procura se aprofundar um pouquinho aí no trabalho que vocês fazem. Eu estive na reunião do conselho juntamente com a senhora e o Ayrton na última sexta-feira e a explicação que a senhora deu lá, pena que assim, o tempo aqui não é o mesmo de lá, né? O tempo aqui é mais curto, mas os dados, eu acho que seria muito importante através até da mídia escrita e falada, divulgar um pouquinho mais daqueles dados, que eu acho que isso também deve fazer parte da campanha,
É para alertar a população e não ter medo de fazer o teste sigiloso, né? Mas, de qualquer forma, aí eu cumprimento toda a equipe pelo trabalho que vem desenvolvendo no município. Muito obrigada. Obrigada. Alguém mais quer fazer uso da palavra? Então, passo a palavra ao vereador Kiki Brown para as considerações finais. Boa tarde. Primeiramente, gostaria de pedir desculpa aí à Tânia pelo meu atraso. Agradecer ao vereador Marcos Valle por tê-la recebido. Sempre muito bom ouvir a Tânia falar. Vou falar rapidamente sobre duas coisas aqui. A primeira delas é que depois ela vai ter um bom relacionamento com a segunda. Esses dias no canal Brasil, eu assisti pela segunda vez o filme que conta a história do Cazuza. A primeira vez que eu vi o filme foi quando lançou, eu assisti no Cine Bragança, e acho que já faz um bom tempo, né? Até que o cinema está fechado faz tempo, então acho que teve um lapso muito grande entre a primeira vez que eu assisti e essa segunda, que foi no mês passado. Eu não me lembro bem o que me chamou a atenção assim, com força na primeira vez que eu assisti o filme no Cine Bragança. Mas, nessa segunda vez, o momento em que ele descobre a doença, o momento do filme em que ele descobre a doença, me marcou muito. Mostra muito um pouco do retrato da época, né? Uma coisa ainda muito desconhecida, uma coisa muito nova, uma coisa assustadora, sem cura, uma coisa que, de certa forma, é muito diferente do que existe hoje, né? Mas, na época, era um choque muito grande quando ela surgiu. E essa cena do filme, ela me tocou, não sei se ela me tocou tão firme assim na primeira vez que eu assisti, mas nessa segunda eu achei uma das partes mais sublimes do filme. E eu falei isso por quê? Porque, recentemente, eu li uma matéria, acho que é do G1 de Campinas, e o pessoal do programa de lá, eles fizeram um apontamento muito interessante no sentido que eles estão com uma preocupação muito grande no público jovem. No público jovem, quando eu digo jovem, no público muito jovem, de 16, 18, 19, 20 anos, que é o que eles estão chamando de geração sem medo. É uma geração feroz que possui muita informação e que até a Tânia, depois, se ela quiser rebater, se eu estiver falando alguma coisa errada aqui, mas diz que é uma geração que vai com força, acredita e não tem tanto medo da doença, sim, porque ela acredita que hoje, com os tratamentos existentes, a coisa é mais tranquila e ela opta, muitas vezes, até por se arriscar, e pelo menos na região de Campinas, por exemplo, que é da onde essa pesquisa surgiu, houve um aumento significativo, eu não vou saber a porcentagem aqui agora, de casos de jovens, né, de pouca idade, que acabam preferindo o prazer imediato a qualquer custo e optam, muitas vezes, de fato, por não fazer uso do preservativo. E, então, é por isso e por todos esses outros motivos que o trabalho do programa de DST AIDS, da Tânia e da equipe dela, de levar informação para as pessoas, de estar nos lugares, de ir aos eventos, de militar em prol de estar junto às pessoas, é algo muito poderoso. E eu acho que todo ano ela precisa vir aqui, como ela sempre faz, para trazer essa mensagem para a gente. Obrigado.
A segunda inscrita é a senhora Tereza Monteiro Otondo, jornalista, para falar sobre a ave, símbolo de Bragança Paulista. O apresentante é o vereador Basílio Zecchini Filho, a quem solicito que receba a manifestante e a conduza à tribuna, e a senhora Beatriz Helena de Andrade Maia também. Com a palavra, a senhora Tereza Monteiro Otondo. Boa tarde. Primeiro de tudo, desculpem a minha voz, que não é muito boa, mas eu espero que possa me fazer entender. Senhora presidente, tá bom? Senhora presidente, senhores e senhoras vereadores, boa tarde. Cidadãos e cidadãs aqui presentes. Eu vou falar para vocês sobre a coruja buraqueira como ave símbolo de Bragança Paulista. É com muita alegria. Eu vou ler para ser clara e rápida. É com muita alegria que venho apresentar a vocês a coruja buraqueira, que provavelmente é uma velha conhecida de muitos de vocês. Ela é uma ave territorial, volta sempre ao mesmo ninho, com o mesmo parceiro e cuida dos filhos por 2 anos. Uma ave companheira e cuidadosa. Por isso, certamente, foi escolhida pelos bragantinos, grandes e pequenos, como a melhor ave a ser candidata ave símbolo de Bragança Paulista. A coruja buraqueira foi vencedora da campanha Ave Símbolo de Bragança Paulista, lançada pela Associação Bragança Mais e Coletivo Socioambiental no Lago do Taboão, em dezembro de 2015. O interesse foi incrível e imediato. Nesse dia, cerca de 200 pessoas votaram pela ave de sua preferência. Estava criado o movimento de observação de aves urbanas. A campanha andou pelas praças da cidade. Além do lago, esteve no Parque das Nações, no Jardim Público, no Parque Refúgio das Aves do Jardim América, visitou sítios e foi às escolas públicas da cidade e da zona rural. Em 2016, a campanha passou a computar votos pela internet, no facebook.com Observacão de Aves. Na competição, as 3 aves mais votadas pelas pessoas durante esse tempo todo foram o beija-flor tesoura, o João de Barro e a coruja buraqueira. Fizemos, então, essa segunda fase virtual da campanha e a coruja buraqueira saiu vencedora com mais de 1.800 votos computados. Ao lançar o movimento e a campanha, nós não tínhamos ideia da dimensão e potencial dessa ação para motivar, interessar, agregar pessoas em torno de um bem comum, as aves e seu habitat. Não tínhamos ideia do potencial econômico da atividade de observação de aves. Nos Estados Unidos, a segunda maior fonte de renda do país hoje é a observação de aves. Não tínhamos ideia da importância da observação de aves amadora para os pesquisadores do Observatório de Aves do Instituto Butantan, que aqui vieram para nos ajudar em nossos primeiros passos. Não tínhamos ideia do potencial turístico de observação de aves como fator mobilizador de pessoas, gerador de renda e desenvolvimento local e, principalmente, da preservação do meio ambiente urbano também. A coruja buraqueira nos ensinou tudo isso.
Não é à toa que para os gregos era símbolo de sabedoria. Vimos ontem, aqui mesmo, no seminário de turismo e sustentabilidade, a importância de criar novos atrativos para desenvolver um turismo de qualidade que preserve o bem comum e seja motor de desenvolvimento econômico e social. A observação de aves e a coruja buraqueira preenchem todos esses requisitos em um nicho, até agora, pouco e mal conhecido. Por isso, e por muito mais, consideramos que a Atene cunilaria, que é o nome científico da coruja buraqueira, seja o símbolo perfeito para a Bragança Paulista. Com ela, todos juntos, acreditamos, só temos a ganhar. Temos a certeza que encontraremos nos senhores e nesta casa um fórum acolhedor para a nossa proposta. Encerrando, quero agradecer a todos aqueles que voluntariamente nos ajudaram nestes 2 anos para criar e fortalecer o movimento de observação de aves urbanas de Bragança Paulista, que já realizou 13 passarinhadas, são movimentos guiados por um especialista nas praças e lugares de aves da cidade, abertos para toda a população e todas as idades. E já identificamos mais de 60 espécies nesses passeios. Provavelmente, as que habitam aqui o Parque da Câmara também poderão ser contadas e incluídas em nosso Wiki Aves Bragança Paulista, onde os amadores de aves e fotógrafos amadores colocam as suas fotografias de aves identificadas aqui em Bragança. Há uma coluna especial para Bragança. Convido todos os senhores e senhoras a participar desse movimento e acolher a coruja como nosso símbolo e guia. Muito obrigada. Um minutinho, esqueci de mencionar que temos uma pequena exposição lá fora que apresenta aves que já identificamos aqui em Bragança e o nosso movimento de observação. Quer dizer, mais informações ali e ficamos à disposição para quem quiser aderir ao movimento. Muito obrigada. Passo a palavra, então, ao vereador Basílio. A Bia. A Bia vai falar? Não? Ao vereador Basílio, então. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, colegas vereadores. Boa tarde ao público presente, pessoal da imprensa. Foi com muita alegria e satisfação que eu fui procurado pela Tereza, pela Bia, representando o Coletivo Socioambiental de Bragança Paulista, a Associação Bragança Mais, que fazem um trabalho excepcional aqui na cidade. E as passarinhadas, o trabalho de observação de aves, é apenas um desses trabalhos que eles encabeçam. Ela falou um pouco aqui, que os colegas vereadores vão poder ver mais sobre isso no projeto de lei que está tramitando pela Casa, atualmente já está na Comissão de Justiça. É um projeto de lei que visa declarar a coruja buraqueira como ave símbolo da cidade. Como a Bia falou, e até lembrando o que foi falado ontem nessa casa aqui no Fórum de Turismo que foi realizado, a ave símbolo, ela sendo designada como ave símbolo, ela vai ajudar nesse movimento turístico, que é um nicho que tem um potencial gigantesco e não é explorado na maioria das cidades. A gente sabe, inclusive aqui de Bragança, tem muita gente que vai participar desses passeios, dessas observações em outras cidades, tem gente que vai até para fora do Brasil, e Bragança pode se tornar um polo para receber isso. Queria parabenizar vocês pelo trabalho, a gente sabe que foi uma pesquisa intensa, foi um trabalho intenso, visitando escolas, fazendo realmente um trabalho social muito bacana para desenvolver mais essa atividade aqui na cidade. Vocês estão de parabéns. Senhora presidente, questão de ordem.
E o registro que está dando entrada nessa sessão também, o projeto de lei complementar número 21/2017, que autoriza a compensação de créditos em precatórios da natureza tributária na forma que especifica. Edital número 203/2017, convocação das oitavas e nonas sessões extraordinárias de 2017. Pelo presente, nos termos do artigo 34, parágrafo 2º da Lei Orgânica do Município, ficam os senhores vereadores, aqui registrados à presença, convocados para as oitavas e nonas sessões extraordinárias do corrente ano, a serem realizadas em 7 de dezembro de 2017, quinta-feira próxima, com início respectivamente, às 16 horas e às 16h30, na sede da Câmara Municipal da Estância de Bragança Paulista, localizada na Praça Afis Abichedi, de número 125, neste município, constando da ordem do dia da 8ª Sessão Extraordinária de 2017 para discussão e votação em primeiro turno, projeto de lei complementar número 21 de 2017, de autoria do prefeito Jesus Adib Abichedi, que autoriza a compensação de créditos em precatórios com débitos de natureza tributária ou não, na forma que especifica. Da 9ª Sessão Extraordinária de 2017, para discussão e votação em segundo turno, se aprovado em primeiro turno, na 8ª Sessão Extraordinária de 2017. Projeto de Lei Complementar número 21 de 2017, anteriormente citado, Casa do Poder Legislativo, 5 de dezembro de 2017, Elizabeth Aparecida Carneiro de Campos Silva Abichedi, de presidente da Câmara. Marcelo Martins, especialista em legislação, em gestão legislativa. Passamos agora à manifestação dos vereadores sobre proposições e assuntos de interesse do município. O espaço está aberto para a manifestação dos vereadores sobre proposições e assuntos diversos de interesse da comunidade. Senhora Presidente, nos termos regimentais, eu solicito a inversão da pauta. Vereador José Gabriel solicitou a inversão da pauta para a ordem do dia. Eu coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovada. Passamos, então, à ordem do dia. Adiado na sessão anterior, em regime de urgência, para discussão e votação. Item número 2. Em regime de urgência, nos termos do artigo 141 do Regimento Interno, para discussão e votação em turno único, projeto de lei número 56 de 2017, de autoria do prefeito Jesus Adib Abichedi, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial na Lei Orçamentária Anual para o exercício de 2017. Eu aviso aos manifestantes que a sessão extraordinária, as duas já foram convocadas. Para o bom andamento da sessão, nós estamos na ordem do dia. Vocês podem se manifestar. Solicito ao primeiro secretário a leitura dos pareceres das comissões permanentes. Informo que com relação ao projeto de lei 56/2017, os pareceres são todos favoráveis. Concito o primeiro secretário a leitura dos pareceres. A sessão está suspensa por 15 minutos.
Senhora presidente, eu informo que os pareceres do projeto 56 são... tá suspenso. Legal, meu parabéns para a senhora, tá? Porque custava respeitar pelo menos os servidores e discutir mais o assunto.
Dando continuidade à ordem do dia, votação em regime de urgência, nos termos do artigo 141 do Regimento Interno, para discussão e votação em turno único, projeto de lei número 56 de 2000. Presidente. Queria dizer que... Vou só antes do senhor falar, vamos fazer a composição do quórum. Queria dizer que na quinta-feira que vem eu tenho plantão até as 7 horas da noite. E queria saber se seria possível reconsiderar e marcar para a noite mesmo isso. Até para que eu possa participar. A sessão está suspensa por 5 minutos. Thank you.
registro de presença dos vereadores. Solicito a presença do doutor Cláudio e do vereador Tião do Fórum em plenário. Marcolino, sua presença. Marcolino. Para melhor adequação do horário da presença dos parlamentares, fica cancelada a convocação das 8ª e 9ª sessões extraordinárias de 2017. Volto a convocar pelo presente, nos termos do artigo 34, parágrafo 2º da Lei Orgânica do Município, senhores vereadores, para as 8ª e 9ª sessões extraordinárias do correntiano, a serem realizadas no dia 12 de dezembro, terça-feira próxima, com início respectivamente às 16h e 16h30, na sede da Câmara Municipal da Estância de Bragança Paulista, localizada na Praça Afis Abichedid, número 125, neste município, constando da ordem do dia. A 8ª sessão extraordinária de 2017, para discussão e votação em primeiro turno, projeto de lei complementar número 21 de 2017, de autoria do prefeito Jesus Adibe Abichedid, que autoriza a compensação de créditos em precatórios com débitos de natureza tributária ou não, na forma que especifica. Da 9ª sessão extraordinária de 2017, para discussão e votação em segundo turno, se aprovado em primeiro turno na 8ª sessão extraordinária de 2017, projeto de lei complementar número 21 de 2017, anteriormente citado. Casa do Poder Legislativo, 5 de dezembro de 2017, Elizabeth Aparecida Carneiro de Campos Silva, Abichedid, presidente da Câmara. Continuando a ordem do dia, passamos, então, à votação do item número 2. Em regime de urgência, nos termos do artigo 141 do Regimento Interno, para discussão e votação em turno único, projeto de lei número 56 de 2017, de autoria do prefeito Jesus Adibe Abichedid, que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial na Lei Orçamentária Anual para o exercício de 2017. Solicito ao primeiro secretário a leitura dos pareceres das comissões permanentes. São todos favoráveis, senhora presidente. Vereador Marcos Valle pede a dispensa da leitura dos pareceres. Consulto o primeiro secretário sobre a existência de emendas. A matéria não possui emendas. Está em discussão único projeto. Presidente, senhores vereadores, esse projeto, a suplementação de 2 milhões e 800, é exatamente para pagar precatório. Este dinheiro sai do excesso de arrecadação, proveniente de refis, proveniente de georreferenciamento, e vai ser colocado na saúde, na educação, exatamente para pagar aquela lista de precatórios, que soma R$ 8.900.000, garantir o pagamento dessas pessoas. Então,
Eu pediria o voto favorável de todos. Nada a acrescentar do que disse até agora. Alguém mais quer discutir o projeto? Não havendo mais oradores inscritos, está em votação único o projeto. O quórum é de maioria simples para aprovação e a votação é nominal. Vereador Natanael. Está encerrada a votação. O projeto de lei número 56 de 2017 foi aprovado em turno único por unanimidade. Solicito a dispensa da redação final, senhora presidente. Está em discussão a dispensa da apreciação da redação final requerida pelo vereador José Gabriel. Está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovada. Item número 2. Para discussão e votação em segundo turno, projeto de lei complementar número 20 de 2017, de autoria do Executivo Municipal, que altera a lei complementar número 258, de 25 de fevereiro de 2000, que isenta de pagamento do Imposto Predial e Territorial Urbano os imóveis atingidos por enchentes no município de Bragança Paulista. Consulto o primeiro secretário sobre a existência de emendas. A matéria não possui emendas, senhora presidente, e sugiro, sendo segundo turno, imediata votação, se todos concordarem. Todos concordam? Havendo concordância de todos, passo à votação do projeto. O quórum é de maioria absoluta para aprovação e a votação é nominal. A votação está encerrada. Projeto de lei complementar número 20 de 2017 foi aprovado em segundo turno por unanimidade. Solicita a dispensa da redação final, senhora presidente. Está em discussão a dispensa da apreciação da redação final requerida pelo vereador José Gabriel. Está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovada. Item número 3. Para discussão e votação em turno único, projeto de lei de autoria da vereadora Beth Chedid, que dispõe sobre denominação de bem público. Denomina a Rua Olga de Lima Silva, a via pública conhecida como Rua Projetada 2, do conjunto habitacional Professor Ângelo Magrini Lisa. Solicito ao primeiro secretário a leitura do parecer da Comissão de Justiça, Redação, Defesa do Meio Ambiente e do Consumidor. O parecer é pela aprovação da matéria. Consulto o primeiro secretário sobre a existência de emendas. Não possui emendas. Está em discussão único o projeto. Solicito ao vereador Tião do Fórum, que ocupe o meu lugar. Boa tarde, senhores vereadores. Queria me dirigir a todos vocês e me dirigir também ao Fernando, filho da dona Olga. Eu tinha até um compromisso meu, pessoal, não só com a família, mas pessoal, de registrar o nome da dona Olga, a Olga, né? Querida Olga, como era chamada, aqui, no patrimônio público. Eu não sei se alguém daqui teve o prazer de conhecer a dona Olga. Dona Olga era uma figura folclórica, atuante com a comunidade, reclamando todas as necessidades. Eu lembro que muitas vezes chegava lá no Iguatemi, abria a porta, ela já...
que você veio fazer aqui, não é? As LDOs, que todas as audiências que faziam, ficava brava se a gente não conseguia alguma coisa para o bairro, ou se estava reclamando. Você chegou também, vereador Sidney, a conhecê-la? Folclórica, mas uma pessoa que cobrava sempre fazendo e reclamando em prol da comunidade. As festas que realizava no Iguatemi e todas as reuniões para o esgoto, para a água, eram sempre muito atuantes e cobrando do poder público, cobrando nós de ajudarmos nas festas das crianças. Então, é uma pessoa realmente que merece. E está aqui, Fernando, a promessa feita a vocês e a mim também, pessoal, de estar registrando o nome dela aqui nessa casa, nos anais dessa casa e também no patrimônio público de Bragança Paulista. Obrigada, senhores vereadores. Ninguém mais querendo discutir, está em votação o único projeto. O quórum é de maioria simples para aprovação e a votação é nominal. Vereador Tião do Fórum. Está encerrada a votação. O projeto de lei número 57 de 2017 foi aprovado em turno único por unanimidade. Solicito dispensa da redação final, senhor presidente. Está em discussão a dispensa da apreciação da redação final, requerida pelo vereador José Gabriel. Está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Para discussão e votação em primeiro turno, projeto de lei número 48, de autoria dos vereadores Beto Chedidi, Ditinho Bueno do Asilo, Rita Leme e Basílio Zequim Filho, que altera dispositivo da Lei 4.327, de 23 de julho de 2012, que proíbe a utilização de equipamentos eletrônicos portáteis na sala de aulas dos estabelecimentos de ensino. Revoga a Lei número 4.295, de 29 de fevereiro de 2012, e dá outras providências. A alteração visa estabelecer a possibilidade de utilização de telefones celulares, iPads, notebooks e outros equipamentos congêneres nas salas de aulas, desde que autorizado pelos professores para fins pedagógicos. Solicito ao primeiro secretário a leitura dos pareceres das comissões permanentes. São pela aprovação da matéria, senhor presidente. São favoráveis? São favoráveis pela aprovação. Vereador Sidney Guedes pede a dispensa da leitura dos pareceres. Está em primeira discussão o projeto. Consulto se há emendas, não há emendas? Não há emendas, senhora presidente. Então está em primeira discussão o projeto. Bem, a alteração visa estabelecer a possibilidade de utilização dos telefones celulares, iPads, notebooks e outros equipamentos congêneres na sala de aula, desde que autorizado pelos professores para fins pedagógicos. É claro, a gente, através da Escola do Parlamento, nós já visitamos aí mais de 20 escolas, não é? Nós temos 68, então é um grande desafio. E a gente vai percebendo que o ensino também tem que estar junto com a modernidade e está chegando aí, batendo a nossa porta. Isso é uma ferramenta muito importante na questão da formação e, se bem utilizado, vai trazer aí
uma vantagem considerável no ensino dos nossos alunos. Está em primeira votação o projeto, o quórum de maioria simples para votação e para aprovação e a votação é nominal. Vereador João Carlos. A votação está encerrada. Projeto de lei número 48 de 2017 foi aprovado em primeiro turno por unanimidade. Para discussão e votação em primeiro turno, projeto de lei número 49 de 2017, de autoria da vereadora Beth Chedid, que institui a Semana Municipal de Valorização Cultural do Mercado Municipal. Solicito ao primeiro secretário a leitura das comissões permanentes. São todas favoráveis, senhor presidente. Consulto o primeiro secretário sobre a existência. O vereador Sidney Guedes pede a dispensa da leitura dos pareceres. Consulto o primeiro secretário sobre a existência de emendas. Não possui emendas. Está em primeira discussão o projeto. Esse projeto visa incrementar o turismo e tornar cada vez mais a valorização do mercado municipal. Ontem nós tivemos aqui o Fórum de Turismo Sustentável, a presença do secretário de Estado, Fabrício Cobra, filho da deputada Zulaê Cobra, e ele veio apontando, né, a preocupação dele em estar fazendo com que os pontos de turismo, com que haja uma integração de todo o poder público para fazer com que o turismo seja dinamizado no estado de São Paulo. Nós tivemos Desenvolve São Paulo, tivemos a UVESP, e o importante foi o consenso de todos em relação à cidade estar criando cada vez mais pontos de interesse turístico. Bragança é uma instância que recebe verbas do DAD. Então, nós, o intuito desse projeto é fazer com que os pontos turísticos sejam cada vez mais valorizados. E essa semana pretende com que as luzes, né, da cidade, os órgãos de imprensa estejam noticiando sobre as atividades do mercado e cada vez mais essas atividades sejam valorizadas, que o nosso mercado seja conhecido. Ontem nós tivemos, após aqui, num almoço com o pessoal ligado ao turismo, e falamos para eles para irem conhecer o mercado, para ir lá comprar a linguiça bragantina. Eu acredito que o mercado só tende a ganhar com a aprovação desse projeto, que não é meu, vereador Basílio, é de toda a casa, a partir do momento que todos aqui aprovam a ideia e validem essa lei. Pois não. Presidente, só queria parabenizar. Esse ano a gente teve uma comemoração lá no dia do aniversário do mercado, e foi num domingo de manhã, e na sexta-feira anterior alguns permissionários tinham me procurado, justamente falando, eles não sabiam dessa comemoração, a prefeitura acabou marcando e não avisando aos permissionários, avisou depois que a gente alertou tudo, e eles falaram que antigamente no mercado, até poucos anos atrás, existia uma semana que os próprios permissionários se juntavam para fazer, davam com produtos deles uma cesta que era sorteada. Então, eles já tinham essa semana dessa forma, até a gente comentou com o secretário de Cultura, com o Kleber, Cagi, secretário de Agronegócios, e eu fico feliz que esteja colocando um projeto para a Prefeitura realmente poder, então, fazer isso acontecer, e estando no calendário, a gente espera que ela faça acontecer. E até aproveitando,
A gente já solicitou, inclusive, a sinalização até o mercado, porque, como a senhora falou, o mercado é importante turisticamente, mas o turista que entra em Bragança não tem a mínima noção de que tem um mercado ou de como se chega nele. Nós já solicitamos também isso, e a da Câmara Municipal, que não existe também em nenhum lugar a Câmara Municipal sinalizada. Quero só reiterar que foi também um trabalho com as mãos da secretária Gislene Bueno, com o secretário Kleber, que nós fizemos isso para que não mais eles precisem fazer essa cotização, que eles sim, o poder público invista nisso, porque o retorno não é só para os comerciantes, o retorno é para a cidade, para todos os munícipes. Não, a gente fica feliz que isso se torne realidade. Muito obrigada pelo seu apoio. Está em primeira votação o projeto. O quórum é de maioria simples para aprovação e a votação é nominal. É para fechar o ano. Bem. Doutor Cláudio. E o vereador Mufid, falta votar. Vereador Mufid, falta o seu voto. Vereador Marcolino. A votação está encerrada. O projeto de lei número 49 de 2017... foi aprovado em primeiro turno por unanimidade. Apreciação de requerimentos de urgência. Não há. Voltamos agora, então, a debater os assuntos de interesse do município. Lembrando a todos que o espaço está aberto para a manifestação dos senhores vereadores sobre proposições e assuntos diversos de interesse da comunidade. Nos termos regimentais, a mesa comunica que o tempo destinado a cada orador inscrito é de 10 minutos, podendo ser prorrogado por mais 5 minutos a critério da presidência, desde que o assunto seja de relevância municipal. Havendo a parte, o orador inscrito terá direito a mais 2 minutos para a conclusão. Primeiro inscrito. Vereador Cláudio Moreno. Senhora Presidente, senhores vereadores, amigos que acompanham a sessão aqui na assistência, pessoal da imprensa, você de casa, boa tarde a todos. Eu hoje tenho uma informação de esclarecimento e uma boa notícia para comunicar aos senhores. Esclarecimento que, em sessões anteriores, eu cobrei da Secretaria de Mobilidade Urbana informações sobre como está sendo aplicado aquele dinheiro que foi anunciado que viria do Estado para campanhas de conscientização do trânsito. E, pelo visto, a informação ela foi divulgada, ela transpareceu que, assim que fosse assinado o convênio, já seria iniciada aquela campanha de conscientização durante toda a cidade, usando meios de comunicação, além de outdoor, rádio, TV e tudo mais. E isso não ocorreu. Eu fiz um pedido de informação e recebi a resposta dizendo o seguinte: o convênio firmado em meados de setembro de 2017 entre o município e o DETRAN estima recursos da ordem de R$ 848 mil e contrapartida da Prefeitura de R$ 330 mil. E aí totaliza R$ 1.178 mil para usar. E como será usado? Aqui o secretário especifica, eu não tinha entendido dessa forma.
R$ 296 mil vai ser usado em projetos de sinalização viária horizontal e vertical. Então, para sinalização, R$ 296 mil. Sinalização semafórica, R$ 377 mil será usado para essa sinalização semafórica. R$ 124 mil para projetos de instalação de faixas elevadas. R$ 124 mil. R$ 205 mil para revisão geométrica de vias. R$ 176 mil para projetos de educação para o trânsito. Então, totalizam R$ 1.178 mil. Para encerrar essa parte, o secretário informou que os recursos do Estado serão repassados somente após a execução dos projetos. A execução desses projetos depende da realização de processo licitatório, o que está em andamento. A partir das assinaturas dos contratos, os projetos serão executados, o que a administração pretende para início de janeiro de 2018. Dentre as ações de educação no trânsito, eles destacaram as seguintes: programa de comportamento seguro no trânsito para motociclistas e pedestres, eu julgo ser muito importante isso, conteúdo psicopedagógico e neurolinguístico e conteúdo prático de pilotagem segura para motociclistas. Aliás, hoje o capitão Busato foi até a 102 FM e eles da Polícia Militar estão assustados com a quantidade de acidentes de motociclistas e a quantidade de pessoas que estão morrendo por esse acidente. Se a gente observa que há realmente a necessidade de uma campanha de conscientização um pouco mais firme. Eu até fiz a sugestão que, quem sabe, na hora de tirar a CNH, principalmente para motociclista, consiga, antes de entregar essa CNH, fazer com que eles possam visitar aquela área de pessoas que estão fazendo fisioterapia, com pernas engaioladas, pessoas que tiveram problemas muito graves de acidentes, para tentar conscientizar, porque realmente o trânsito em Bragança, em especial os motociclistas, está muito violento, o pessoal está muito agressivo no trânsito e, segundo estimativas da polícia, esse ano deverão, terminando o ano, vai chegar a 12 pessoas mortas em acidentes só com motocicleta na cidade de Bragança Paulista. Muito mais do que assassinatos, homicídios em geral. Isso preocupa bastante, então essa campanha tem que ser feita. A boa notícia que eu queria apresentar para vocês é que finalmente chegaram os ônibus da Nossa Senhora de Fátima Auto-ônibus, que a gente estava naquela dúvida se eles iriam cumprir, e parte deles chegou. Vejam lá. Esses ônibus foram comprados no Rio de Janeiro. Eles chegaram essa semana. São 12 veículos e eles conseguiram até melhor do que o acordado. O acordado era ano 2014, eles conseguiram no 2015. Ano 2015, modelo 2016. Mas para aquela contagem da idade média da frota, é contado o ano de fabricação. Então, portanto, eles terão veículos ano 2015. Pode passar, Jaque. Eu estive ontem lá na garagem da empresa, fui convidado pela diretoria para ver os ônibus. Aí o veículo está sendo preparado para entrar em circulação. Esses ônibus que vieram do Rio de Janeiro, lá eles têm um sistema diferente, são duas catracas, porque uma é para quem paga e a outra é para quem tem gratuidade, idoso, deficiente e tal, então são duas catracas diferentes. Esses ônibus chegaram, eles estão adaptando isso. Estão retirando uma catraca e ficando com uma só, porque aqui em Bragança tem que ter aquela bilhetagem eletrônica e tudo mais. Ônibus bem interessantes. A gente observou que em Bragança tem um problema de, às vezes, o motorista sai um pouco de repente, não percebe que tem alguém ainda descendo e vários acidentes foram marcados. Boa parte desses ônibus vem com uma câmera na frente, tem um tablet na frente do motorista e ele enxerga, aparece a imagem justamente daquela porta que está aberta. Então, ele tem a imagem na frente ali, do lado dele, num tablet. Os ônibus são realmente bem modernos. Eles estão fazendo só esses ajustes. A gente conversou ontem com o Dedé sobre a sugestão que fizemos do atendimento ao
consumidor, ao cliente, ao passageiro, não é? E ele disse-me que agora, depois desse investimento aí de 6 milhões de reais para comprar os 30 ônibus, eles estão pensando em fazer já no começo do ano, instalar esse serviço, porque hoje você liga na empresa para perguntar ou reclamar, atende no geral da empresa, não é um canal específico. Por isso, eu acho ser uma boa notícia. A gente está levantando esses dados porque são 30 ônibus seminovos que deverão integrar a frota conforme acordo. Chegaram 12, ele me disse que os outros estão para chegar, os ônibus já estão na garagem e devem entrar em circulação, segundo ele me disse, nos próximos 10 dias. Nos próximos 10 dias devem entrar em circulação. Ontem eu falei com o prefeito Jesus Chedi sobre isso, ele está realmente cobrando da empresa que coloque os 30 ônibus conforme combinado. Isso com certeza vai melhorar e bastante essa prestação de serviço. Por outro lado, a gente continua cobrando da empresa o melhor atendimento, estamos à disposição da população para continuar a fiscalização, estamos aguardando os líderes dos partidos indicarem os vereadores para a gente abrir a comissão especial de inquérito para continuar levantando dados sobre a situação do transporte público em Bragança. Senhores vereadores, por hoje é só. Muito obrigado a todos. Senhores vereadores, imprensa, quero cumprimentar aqui o meu coordenador político, Zé Bueno, meu irmão que está aí, o nosso DJ Zé Ricardo, e também o presidente do PMN, que está por aí, o nosso companheiro João. Semana nós tivemos um encontro super importante para o nosso município, no primeiro Fórum Municipal de Educação. Fiquei muito feliz pela adesão dos profissionais da educação do nosso município, com o tema Reflexões, Debates e Desafios para Garantir os Direitos de Aprendizagem na Construção de uma Educação de Qualidade do município de Bragança Paulista. Interessante que, quando a gente tem a oportunidade de se encontrar com a maioria dos professores da rede municipal, e mais interessante ainda, vereador Marcos, a escola do parlamento desta Casa Legislativa possibilitou a nós, vereadores, estarmos em loco, né? Estarmos nas escolas. E duas vezes por semana, durante o ano todo, nós estivemos visitando as escolas, conversando com os alunos, levando a eles uma consciência de cidadania, preparando eles para o futuro e o conhecimento deles, o que faz, o que é pertinente a essa Casa de Leis. E o que, que a gente pôde perceber? Que as nossas escolas municipais têm tido, dos profissionais de educação da rede municipal, um carinho muito interessante, que faz a diferença na formação dos alunos, no cuidado com o prédio, na dinâmica pedagógica, na dedicação. Então fica aqui o reconhecimento desse vereador, à Secretaria de Educação, aos professores que incansavelmente estão sempre se reciclando, se modernizando, e elas dão e fazem a diferença, o sacrifício, o esforço delas, fazem de tudo para que as crianças do nosso município tenham, sim, além da formação adequada, tem também dos nossos professores uma dedicação, além de professor, de verdadeiras mães, que cuidam das crianças com o maior carinho. Merenda, nós tivemos a oportunidade de estar no momento da merenda nas escolas, indistintamente, todas as escolas, merenda de qualidade, as crianças felizes. Então, com esse fórum municipal, também os professores puderam se programar, se projetar e traçar novas metas para o ano que vem. Quero também deixar registrado nesta tarde e dar os parabéns numa ação muito rápida da Polícia Militar e da Guarda Municipal, que também acabou contando com o canil que vieram da cidade de Mairiporã, uma ação muito rápida no que se diz respeito, como diz o nosso líder do PSC na casa, o Natanael, no rolezinho
que os nossos adolescentes, numa ação muito rápida pelas redes sociais, acabam se organizando e sem pedir, sem informar, sem comunicar, acabam se reunindo nos espaços públicos, invadem os espaços públicos e ali acabam com o som de vários carros nos últimos volumes, que é o pancadão, que é o funk, acabam também consumindo demasiadamente muitas drogas, muita bebida alcoólica e transforma esses encontros num verdadeiro caos. É claro que também tem as pessoas boas, não tenha dúvida nenhuma, mas da maneira que eles estão se organizando, a maneira que eles estão se comportando, hoje na rádio, no programa do Luiz Maia, estava dizendo aos pais, prestem atenção nesse período de férias dos seus filhos, que participam e que organizam esse movimento dos rolezinhos, porque aí é uma via de acesso muito fácil para a bebida alcoólica, que é o caminho para todas as outras drogas. Então fica aqui o apelo desse vereador, a atenção dos pais, ao perceberem esse movimento dos seus filhos, tomem providência, fiquem atentos, porque nesses encontros de rolezinho que eles estão programando e programar nesse final de semana aí, poderia ter causado um transtorno muito maior. Graças a Deus a polícia foi muito hábil, a guarda municipal foi muito hábil e conseguiram dispersar os jovens daquele local com maestria e, graças a Deus, não aconteceu nada de mais grave. Última sessão do ano, quer dizer, penúltima, porque nós vamos ter extraordinária. O vereador Natanael colocou aqui, aproveitar o líder do prefeito que está aí, ficou a gestão passada inteira solicitando sanitários lá para a feira da Vila Bianchi. O vereador Natanael pediu. Esse ano eu fiquei, o meu líder político, o meu coordenador político, Zé Bueno, ficou intercedendo, pedindo. E eu fiquei aqui pedindo para a GI, pedindo para a secretaria que pudesse dar uma atenção para aquela feira. E nós estamos terminando o ano, vereador Natanael, sem o banheiro. Até parece que é uma coisa impossível, mas não dá para entender o porquê que a secretaria não faz uma força de agronegócios para atender os feirantes que chegam lá 1h30 da manhã, montar suas barracas, esperar os clientes. Antes tinha a padaria Flor da Vila Bianchi que eles usavam, hoje não tem mais. E o pessoal chega 1h30 da manhã, fica até as 3 da tarde, e não é possível que vai terminar o ano e a secretária de agronegócios não atendeu a solicitação do vereador Natanael e do vereador de Tinho Bueno e demais vereadores. Então, quero pedir para o líder do prefeito interceder para nós, para o prefeito. Não é possível, a gente fica sendo cobrado, é no bairro dos vereadores, é lá que os vereadores vão no domingo de manhã, chegou na feira, é unânime a cobrança desse sanitário e com justa razão. Então, gostaria que fosse um presente de Natal para os feirantes e para os consumidores da feira lá da Vila Bianchi. Peço encarecidamente uma atuação do secretário do Tasca, que está por aí, para ajudar a gente a resolver isso de vez. Tá bom, secretário? Quero também registrar que no sábado nós tivemos a segunda-feira vegana. E é interessante que é um tema que aparentemente parece uma coisa distante, né? E a quantidade de adeptos a esse regime, esse método de vida saudável, e lá na sede da nossa confraria, foi o segundo ano, comidas, shows e uma multidão de pessoas que são adeptas ao método vegano. Então, fica aqui um apelo desse vereador à nossa Secretaria de Cultura e Turismo, para que olhe com carinho, para que nós possamos ter uma feira específica vegana aqui no nosso município. Continuamos com o problema da iluminação pública, né? Volto a dizer aqui que falei ainda ontem de manhã com o Anizinho, principalmente lá na Vila Bianchi, Jardim Recreio,
escuridão total, principalmente nos pontos de tráfico de drogas, próximo das residências, de grandes comércios do bairro. Graças a Deus, o bairro hoje está equipado com comércios que são frequentados por moradores da cidade toda. E fica aqui o nosso apelo para que esta empresa de iluminação, não chegou ainda as nossas informações, mas que essa empresa tenha aí a responsabilidade de ter uma atuação mais forte, porque a cidade ainda tem diversos pontos, está na escura. Transporte coletivo, o Cláudio Moreno passou aí. A gente, é claro que a gente agradece todo tipo de empenho da empresa, a gente sabe das dificuldades, mas que pena que a empresa de ônibus, só agora no final do ano, aí próximo do último ano de contrato de prestação de serviço deles para o município, chega aí esses 10 ônibus, daqui a pouco mais 10, e ficou a população nesses últimos anos e até agora, nesse momento, com a precariedade da prestação de serviço coletivo público do município. Então, a gente espera que esses 10 ônibus ajudem, mas que eles cumpram. Que pena que é só agora, no final do contrato, que a empresa está investindo esse montante grande e, de repente, acabe aí participando do chamamento e, de repente, a empresa volte aí a ser a empresa vencedora. Pode acontecer, porque ela também tem o direito de participar se ela tiver com os documentos tudo legalizado, mas ficamos esperando aí se realmente vai ser efetivo a melhoria da prestação do serviço, porque até o momento o serviço vem sendo muito precariamente prestado para o município, sem contar o compromisso que eles têm de colocar os abrigos de ônibus, porque os abrigos de ônibus de Bragança não abrigam ninguém. Os abrigos de ônibus de Bragança se transformou num puleiro de propaganda de empresas de Bragança Paulista, muito feio, por sinal, e não é eficiente, não serve para nada, não abriga nada. Quando tem sol, é sol, quando tem chuva, é chuva, então também precisa, sim. Não é só vir prestar serviço, levar o dinheiro da população, mas aquilo que está no contrato, que é abrigo de ônibus, que é o ponto de ônibus, esta empresa também deixou muito a desejar, porque os abrigos de ônibus de Bragança são uma vergonha. E faz tempo, não é dessa administração. Esse sistema que eles implantaram em Bragança é só para fazer um paliativo, porque não abriga ninguém de nada. Então, a gente espera que a empresa também tenha essas considerações com a população de Bragança, porque muitos anos viveram aqui no nosso município, ganharam seu dinheiro e o serviço prestado muito precário para o município. E a gente torce para que eles voltem a prestar um bom trabalho, é claro, não tenha dúvida. Só para concluir, presidente. Outra coisa importante, nós entramos num momento muito sério do município. Amanhã nós vamos estar reunidos com os funcionários da garagem municipal, na parte da tarde com o pessoal da saúde e com o pessoal da educação. Para quê? Para conversar, discutir o assunto que é pertinente a eles, essa porção de processo trabalhista que o município vem enfrentando. Agora, uma coisa é importante. Não vou dizer deste gestor, do gestor que passou, estou dizendo de nós, da classe política, legislativa e executiva. Eu acho que é um momento de um pacto muito sério. Nós, na fiscalização, e o prefeito municipal, seja ele qual for, Jesus Chedid, e os próximos prefeitos que virão, é um momento de reflexão e de atitude, porque os recursos humanos da prefeitura têm que tomar uma atitude urgente para que não aconteça isso que está acontecendo hoje. Ou se faz um plano de cargos e carreiras e enquadra todo mundo e cumpre as ações coletivas, cumpre aquilo que pede o sindicato pertinente a cada servidor, a cada categoria, para que o município não enfrente essa situação financeira que nós estamos vivendo hoje. E é uma soma de erros, de administrações e administrações. Então, esse momento, e nós estamos vendo aí, talvez depois o líder vai apresentar as condições financeiras do nosso município. E, às vezes, o voto custa, na opinião de algumas pessoas que serão beneficiadas, custa o sangue do vereador. Essa semana toda, algumas pessoas do município, antecipando o julgamento, colocando nas redes sociais aquilo que ainda não foi votado. E se não foi votado ainda, ao menos por esse vereador, é porque eu tenho interesse de saber
se o voto vai trazer realmente benefício agora e para o futuro, ou se o voto só vai trazer benefício nesse momento, nesse projeto de lei, e a partir de janeiro, fevereiro, a saúde financeira do município pode ser prejudicada. É isso que eu quero entender. Quando o pessoal fala que a ala do prefeito está mudando o projeto para beneficiar o prefeito para fazer aquilo, quando nós reunimos essa semana toda para discutir, para avaliar números, com todos os técnicos, porque não foi só nós, vereadores, porque nós fomos buscar as pessoas capazes para nos dar o suporte e conhecimento, nós percebemos, sim, que o nosso voto aqui é de muita responsabilidade. Pode ser que algumas pessoas não gostem, mas nós estamos pensando no futuro da cidade, em 167, 165 mil habitantes. E muitas vezes, na hora de você dar o seu voto, mesmo que custe sangue nesse momento, mas lá na frente você vai buscar a estabilidade do seu município. Era só isso que eu queria colocar nesse meu final de uso da tribuna. E amanhã nós vamos para essas reuniões e procurarmos entender, e se Deus quiser, no momento da gente proferir o voto a semana que vem aqui, não vai ser voto como as pessoas usam na ofensa na rede social, principalmente a esse vereador de Cabresto. Não tem Cabresto, não. Sou vereador livre nesta casa. Vereador livre para dizer sim naquilo que eu tenho convicção, que é importante para a minha cidade. Seria uma burrice da minha parte se eu fosse proteger uns em detrimento a outros. Nós, muitas vezes, uma minoria também tem que fazer sacrifício para que lá na frente todos saiam ganhando e o município tenha uma saúde financeira para passar as dificuldades que está passando. Porque aqueles que estavam tiveram o momento deles de coisas boas e de erros. Nós também erramos e acertamos, só que nós não podemos continuar no erro. Então o RH do município tem sim que ficar atento. A partir dessa administração, nós temos que buscar a regularidade e fazer as coisas da melhor maneira possível para que outras gerações desta Casa Legislativa e os próximos gestores dessa cidade não sofram o que nós estamos sofrendo nesse momento. Então nós vamos sim, de cabeça erguida, enfrentar os funcionários, conversar com eles. E o nosso voto, a semana que vem nessa tribuna, vai ser em benefício da saúde financeira e da prosperidade do município de Bragança Paulista, que nós defendemos com muita garra. Obrigado a todos. Boa noite a todos, boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, a imprensa, a população presente, as pessoas também que estão nos assistindo. No final do mês de novembro, eu fui procurada por alguns moradores, condôminos do Jardim Flamboyant, fica na rodovia Capitão Barduino, na estrada Bragança Socorro, próximo ali do Jardim das Palmeiras. E os moradores, eles estão solicitando a nossa ajuda, né, com relação ao acesso. Eles têm um acesso bastante perigoso. Essa é a síndica do prédio e alguns moradores, né, que estiveram presentes. Então, para eles terem acesso ao condomínio, o Jardim Flamboyant, eles têm que atravessar essa pista, eles têm que cruzar a pista. A maioria tem feito isso e fica bastante perigoso. Não é um local que tem uma pista de desaceleração, uma sinalização boa ou algo assim nesse sentido. Não tem um acesso. E os moradores me falaram que quando eles compraram, são 339 lotes, que quando eles compraram, vendeu-se, né, para eles também o acesso, e não tem. Então, assim, à noite tudo isso fica muito pior, né, porque não tem visão, não tem iluminação, né, a dificuldade aí da visão é maior ainda. Eles têm que ir até o Jardim das Palmeiras para poder retornar, isso quando conseguem, porque também o Jardim das Palmeiras já está ficando bravo com toda essa situação. Então, assim, eu gostaria de fazer um pedido, senhor presidente, para a prefeitura, se o senhor deferir, para saber se tem alguma aprovação desse loteamento, com certeza deve ter, mas também do acesso, né, os moradores disseram que deveria realmente ter, porque foi isso que foi vendido para eles. Eles estão procurando a documentação na prefeitura, não estão achando, não estão tendo acesso a nenhuma documentação na prefeitura também.
Então, eu faço esse pedido para que se a gente possa ter acesso a essa documentação, se existe, se eles podem mandar o projeto, uma cópia, para a Câmara Municipal. Né? E também, eles me falaram sobre o DR, já entraram com pedido de sinalização, pelo menos de sinalização no DR, e eu gostaria de reiterar, em nome da Câmara Municipal, também esse pedido. Porque, como eu disse, hoje o fluxo de carros é grande. Ditinho também estão se construindo comércio, restaurantes, né, do lado desse condomínio. Isso vai piorar ainda mais todo esse trânsito, esse fluxo de veículos. Não aconteceu, acho que ainda, algum acidente ali, por sorte, né, mas pode acontecer a qualquer momento, e a gente fica bastante apreensivo com relação a isso. Então, fica o pedido para que seja tomado providências, para que a prefeitura, pelo menos, forneça a documentação necessária da aprovação desse loteamento para essa casa e para os condôminos, é claro. No DR, eles têm um protocolo de número 3491. Né? Está aqui esse protocolo lá no DR. Bom, também gostaria de agradecer por esse ano, né, Ditinho, a última sessão ordinária que a gente já está tendo aqui hoje. Agradecer aos funcionários dessa casa pela acolhida, sempre com o nosso trabalho, são tão prestativos, tão dedicados, né? Muito obrigada. Nossa, a gente teve a oportunidade de fazer inúmeras cobranças para a melhoria da qualidade de vida dos munícipes, a gente tem trabalhado muito para que isso aconteça, mas a gente sabe da dificuldade financeira, orçamentária do nosso município, e a gente torce para que o ano que vem seja diferente, para que nosso município tem um pronto restabelecimento, que as obras aconteçam, que os benefícios, né, que os munícipes tanto necessitam, que sejam realizados. E desejar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo para todo mundo, né, com muita saúde, paz, e que a gente volte no próximo ano com muita garra e uma dedicação maior ainda. Muito obrigada. Próximo inscrito, vereador João Carlos. Depois, José Gabriel. Senhor presidente, colegas vereadores, imprensa, aqueles que nos acompanham, uma boa tarde a todos. Quero começar aqui, deixar registrado aqui uma reunião que tivemos na Escola Municipal do Biriçá, onde, por ocasião, fui procurado por pais, mães de alunos lá responsáveis, que, de primeiro momento, ia fechar para o ano de 2018 o infantil na escola, ia ficar só o fundamental. Então, eu conversei com a secretária, ao qual faço meus agradecimentos aqui, a Kátia, que prontamente disse que iria lá ou mandava alguém da secretaria para ver o que estava acontecendo. E a justificativa da diretora foi que não alcançou o número de alunos. De fato, na ocasião, tinha poucos. Os pais relataram que não tiveram tempo ali de se movimentar para fazer as matrículas, uma vez que não foi divulgado. Enfim, resumindo, foi se acertado, foi dado um tempo, o vereador Ditinho, e a secretária secretário se prontificou e está atendendo as mães, então permanece na escola do bairro infantil 4 e 5, que já tinha. Então, agradeço aí uma ação em conjunto com os pais, os moradores lá, conseguimos que fosse evitado o fechamento. Eu quero fazer uma reclamação aqui, e me parece que até a imprensa tem uma reunião amanhã, na Energisa, não sei se todos foram convidados, sei que tem uma reunião lá. Eu já reclamei aqui outras ocasiões, não é possível a falta de energia que está tendo na zona rural, Ditinho. Faz uns 15 dias, não estava chovendo nada, Boa Vista do Silva, o João, eu sei que recebeu a reclamação, ficou o sábado inteiro quase sem força, Ditinho. O Marcos Vale está relatando a Serrinha. Eu estava na Água Comprida, domingo, quase a tarde inteira sem força, e domingo não choveu, não tinha tempestade, não tinha nada. No Bom Retiro também, vereador. Olha lá, Basílio tem propriedade no Bom Retiro, e conhecido, está relatando no Bom Retiro. E hoje, vereador, eu até ia subir na tribuna para falar disso, aproveitando o seu gancho.
Eu fiz uma postagem referente ao atendimento da Energisa. Em questão de minutos, dezenas de pessoas se manifestaram, curtiram, que estão muito insatisfeitas com o serviço que a Energisa está prestando e com o atendimento que ela dá para os consumidores aqui de Bragança. Não, sem dúvida. Essa reclamação do 0800 é de vários moradores que nós falamos. Eu confesso que depois que saiu a empresa elétrica e saiu a... Era uma outra empresa... Bom, Energisa... Agora que está esse grupo aí, está deixando muito a desejar. Sei que eles são um grupo grande, mas parece-me, no meu entender e na visão da população, sem comprometimento nenhum com a população de Bragança. Tem, lá no Boa Vista Silva, tem o pesqueiro que depende da energia, o gerador aguenta até um certo ponto, Ditinho. Por pouco não tiveram um prejuízo lá, medonho, né? Então, é um apelo que eu faço novamente, já reclamamos, não foi só eu, outros vereadores já reclamaram outra ocasião aqui, e parece que não houve nenhuma explicação para a população. Então, eu quero, mais uma vez, cobrar aqui. Eu queria também, eu sei que não tem nada a ver com a prefeitura, não sei se a imprensa até pode nos ajudar, eu tenho recebido muita reclamação daquele evento privado, particular, que ocorreu lá no shopping, o show do César Marcos e Belutti, né? Que foi cancelado. As pessoas estão me relatando que estão com dificuldade do ressarcimento do dinheiro. Eu até fiz um teste, peguei o nome de um dos responsáveis que eu tinha aí, liguei, não atende o telefone, tentei o dia inteiro, minha assessoria, para mim chegar aqui e falar com mais propriedade, não conseguiu. Eu não sei que forma nós podíamos, a imprensa talvez divulgar isso. O shopping não tem nada a ver com o evento, era apenas um evento, pelo que nós ficamos sabendo. O shopping, acho que alugou ali o espaço. Prefeitura não tem nada a ver, né? Foi uma empresa particular, mas que a população, aqueles que aderiram ao ingresso, estão com dificuldades de aderir ao ressarcimento dos ingressos comprados. Eu quero aproveitar aqui o líder, o Paulo Mara, até a presidente Bete. Eu não sei como nós podíamos fazer, mas um requerimento, alguma coisa assim, para não agradecer, mas reconhecer o trabalho de todos que trabalharam incansavelmente no Agiliza esses dias. Gente, eu não faço questão nenhuma de ser só eu, mas que aqueles que quiserem, olha, funcionários concursados. Eu fui prova, peguei senha, fiquei junto lá. Teve gente que ficou 12 horas quase na prefeitura. Munícipes bravos e com razão do tempo de espera lá. E observei, não teve um funcionário de TIM, pelo menos que eu vi, chegou ao meu conhecimento, que se exaltou ou tratou mal os munícipes, né? Porque o munícipe chega ali já com uma carta de cobrança, né? Cansa de ficar esperando na fila, né? É normal o munícipe chegar bravo lá, né? E, às vezes, tem que descarregar no primeiro que veio o atendente que estava ali. Mas, olha, eu quero tirar o chapéu e reconhecer o atendimento de todos os funcionários do Agiliza nesses dias tumultuados aí com o IPTU complementar e também com o Refis. Quero também ser solidário à sua fala. Eu também estive lá diversos dias, onde a população, no primeiro momento, chegavam muito exaltados e, olha, realmente o senhor observou muito bem, está de parabéns toda a equipe da prefeitura, do Agiliza. E outra, interessante a união dos secretários, que acabaram se unindo e mandando mais funcionários de outros setores e realmente o carinho deles com a população. E a gente percebia que no final do atendimento, a maioria saíam de lá super satisfeitos. Pela atenção, pelo carinho e pela resposta que lá tinham satisfatoriamente por aquilo que eles estavam procurando. Então, realmente, nós temos que reconhecer o empenho desses profissionais. Obrigado pela parte aí, depois nós vamos elaborar. Por último aqui, já que é a nossa última tribuna aqui para falar, vamos aqui, muitos pedidos, muitas reivindicações nossas não foram atendidas, algumas foram, mas não vamos numerar, mas eu queria deixar três aqui, que
que, francamente, me deixou um pouco frustrado de nós falarmos, batermos na tecla e nada foi feito. Ou pouco foi feito. Primeiro é com a iluminação pública, outros já me antecederam aqui. É, Natal, tempo de acendermos as luzes, a cidade está bonita aí, e vemos o oposto, né? A empresa deixando a desejar, muitas reclamações da troca de iluminação pública, e foi quase o ano inteiro essas reclamações aqui, né? Chegamos no final do ano, que era para estar redondinho, as luzes acesas, e não conseguimos, né? Então, volto a bater na tecla. Não adianta se pagar pouco e ter um serviço que não é de excelência. O Lago do Taboão, com o Marcos Valle, é um incansável defensor. Acabou o ano e não conseguimos tirar as capivaras de lá. Pelo contrário, né? Já se deu cria lá, tem mais 3 filhotes, né? Infelizmente, cobramos o ano inteiro e a Secretaria de Meio Ambiente, Companhia Limitada, está estudando, né? Logo se forma e as capivaras não saem de lá. E, por último, deixar registrado aqui também, sobre a questão do plano diretor. Cidade muito estagnada em alguns pontos aí. Prefeitura começou a se mexer, mas, infelizmente, aí por ordens maiores ou ordens que se chocaram em aos entendimentos, parou-se. Então, pouco avançou, para não dizer que não avançou nada o plano diretor. Até reconheço aqui o esforço do executivo, mas foi uma pena não estarmos mais avançados. Eu tinha quase certeza que não iria, né, não iria para a votação e não iria se findar esse ano o plano diretor, que é uma matéria de grande estudo. Mas, pelo menos, que tinha dado um grande passo, tinha dado uma boa alavancada, e isso ficou estagnado também. Os demais, esperamos aí que 2018 seja melhor, os vereadores mais bem atendidos na prefeitura de Tinho, né? E resolver 100% não vamos, é ilusão nossa querer, mas pelo menos sejamos ouvidos e as reivindicações sejam dado andamento, isso acho que é o mínimo. Obrigado, boa noite a todos. Próximo inscrito, vereador Marcolino. Marcos Valle. Líder da oposição na Câmara. Senhor presidente, senhores vereadores, eu tenho um assunto aqui que é diferente. O vereador Ditinho alertou a questão das barragens lá do Lago do Taboão, que eu já havia alertado também. E eu estava lendo um artigo na revista Direito Ambiental, de julho de setembro agora de 2017, a última revista que saiu, revista especializada, e ela faz menção à Lei 12.334/2010. Ou seja, essa lei trata da questão das barragens do Brasil. Qualquer tipo de barragem. Barragem só de água, barragem de rejeitos industriais e também barragens de outro tipo de rejeito, como aquele que gerou aquele acidente terrível lá em Bento Gonçalves. E o que a gente vê é que no Brasil existem 14.966 barragens cadastradas. Acredito que o Lago Taboão está cadastrado, é uma barragem, tem que dar um moinho, né? E a represa, óbvio, né? A nossa represa. E o que a gente vê aqui é que das 14.966 barragens existentes no Brasil, 14.534 não foram vistoriadas. Apenas 432, ou seja, 3%, foram fiscalizadas. Né? E a responsabilidade seria do IBAMA de fazer, alega que não tem essas condições. Eu não preciso nem dizer o que aconteceu lá em Bento Gonçalves, o que aconteceu em Cataquazes e o que a gente não quer que aconteça aqui. Né? Só para vocês terem uma ideia também, no artigo, nós temos dessas quase 15 mil barragens cadastradas, 663
para a contenção de rejeitos, que é aquela que deu problema lá em Bento e Mariana. 295 para a contenção de resíduos industriais. 642 para a geração de energia elétrica e 13.366 para usos múltiplos de água, que são os lagos, ok? Muito bem, baseado nisso, eu estou fazendo pedir informações nos seguintes termos, se o senhor quisesse aliar, né? O senhor levantou o problema específico da barragem do Lago Taboão. Em relação à Lei 12.334/2010, que diz respeito à Política Nacional de Barragens, observamos o artigo publicado na Revista Direito Ambiental, editora ART, número 87, páginas 225 a 243, onde se constatou a existência de 14.966 barragens cadastradas no Brasil. E aí eu repito os dados que eu acabei de relatar. Tendo em vista a possibilidade de acidentes que já ocorreram no país e a necessidade de vistorias e fiscalização das mesmas, apresentamos o seguinte pedido de informações ao município. 1. Quais os lagos e barragens do município que se enquadram nessa lei? 2. Quais as barragens cadastradas do município? 3. Quais as que foram vistoriadas, né? Não só pelo órgão federal, como municipal? 4. Em relação à comporta do Lago Taboão, há tempos emperrada, houve vistoria? 5. O município fez vistoria em quais? Encaminhamos em anexo a cópia do artigo da Revista Direito Ambiental com esses dados aqui, que são alarmantes. Mostram que não há fiscalização, o órgão federal não tem condições de fazer a fiscalização, tanto fiscalizou 3% das barragens, 97% não tem qualquer fiscalização, e os municípios e o Estado também não fazem. Eu vou passar até a cópia, a revista é da Câmara, inclusive, e pedir para xerocar e mandar junto com o pedido de informações. Se a imprensa quiser, depois eu forneço, que eu acho que é um assunto bastante técnico, relevante, porque eu acredito que nós tenhamos também barragem de rejeitos em Bragança Industrial, que eu desconheço, assim, de cabeça, e eu acho que é um assunto super importante. Apenas isso hoje. Próximo inscrito, vereador Mário B. Silva. Boa tarde, senhor presidente, senhores vereadores. Que voz, hein? Que voz, hein? Vem cá. Ah, tá aqui. Obrigado, vereador Paulo Mário. Boa tarde, senhor presidente, colegas vereadores. Minha fala é um pouco rápida, mas eu também não poderia deixar de falar um pouco referente ao que foi falado do vereador Ditinho, se eu não me engano, o vereador Gabriel, das falhas, dos erros e do serviço não feito para a população. Nós cobramos muito nessa casa aqui. A administração vem falhando, não é de hoje. Mas eu espero que em 2018 a administração escute mais essa casa e que possa realmente fazer o que prometeu no seu plano de governo. E vou continuar cobrando. Uma coisa muito clara que eu vou falar aqui é referente, eu falei nessa tribuna, falei que é um absurdo isso que aconteceu e está acontecendo até agora. Parece uma coisa boba, mas não é uma coisa tão simples e uma coisa boba. Quando se fala, Marcos Vale, quando eu falei aqui de um contêiner no canteiro da Avenida Deputado Vigílio de Carvalho Pinto, a informação que eu tenho é que a prefeitura tomou algumas providências, mas que providência foi essa que o contêiner continua lá? Há vários comerciantes ali que realmente, Ditinho, paga seus impostos em dia e se atrasa, não é por vontade, é porque realmente a situação está crítica na nossa cidade e no nosso país,
E eu não vou aceitar que um decreto feito pelo Executivo favoreça uma pessoa. Saiu na imprensa, muitos comentários nas redes sociais me cobrando, muitas pessoas pedindo também espaço. E a administração montaram, Marcos, até um padrão. Olha que absurdo isso. Eu não concordo, não vou concordar e não vou bater palma para a administração municipal quando se refere à cobrança de qualquer um vereador aqui e de mim, principalmente, e a administração não toma providência. Uma outra coisa que eu quero falar, e quero falar da secretária de Saúde, eu falei aqui há alguns dias, o posicionamento e a preocupação da secretária quando eu falei nessa tribuna da hidroterapia e a hidroginástica. Eu fiquei realmente... Olha a informação que chegou, inclusive já está até em alguns jornais. Informamos que o serviço de manutenção previsto nas bombas das piscinas já foi realizado. Portanto, não haverá suspensão preventivamente estipulada para o serviço da hidroterapia e hidroginástica. Olha o que saiu, isso eu vou falar da Secretaria de Esporte. O prefeito realmente precisa ter rédea de alguns departamentos, Marcolino. Como é que você fala para 400 pessoas que usam ali, a maioria, para tratamento médico, e a prefeitura ia tirar... A prefeitura não, eu falo responsável pela Secretaria de Esporte. E o prefeito não precisa saber disso diretamente. Se tem de fazer a manutenção, tem de fazer, pronto, acabou. Marcos Valle, de 2 meses, já foi feita a manutenção. Depois que a minha cobrança nessa tribuna. Olha que absurdo. Só que, mesmo assim, eu vou querer o meu pedido de informação, Ucha, que eu fiz. Eu quero saber quanto custou essa manutenção, a empresa, enfim. Eu já fiz o pedido de informação, porque isso realmente... É vergonhoso deixar 400 pessoas sem um tratamento médico e o negócio foi resolvido em menos de uma semana, porque é o que está aqui, eu acredito que alguns jornais já estejam com essa informação. Olha onde chegamos. Para tentar resolver algo, vereador, algo simples, o vereador precisa subir nessa tribuna e expor a administração municipal para uma coisa que deveria ter sido resolvido, nem passado por ninguém, nem ter falado nada para o pessoal que usa. Então, isso realmente é vergonhoso. Espero realmente, senhor prefeito, que o senhor coloque os trilhos para o trem andar. Em alguns espaços, o trilho tem e o trem não anda. E outro é o contrário. Tem os trilhos e o trem, só que o trem não anda. Exemplo claro é a questão da energia. Olha quanto tempo nós estamos cobrando. Quanto tempo nós estamos cobrando e nada. Bragança Paulista vai... Como é o nome do livro? É livro... Quando tem um negócio extraordinário, é livro que é... Vai para o Guinness. Primeiro Natal sem luz. Vai. É Guinness Book. Isso mesmo, Marcos. Primeiro Natal sem luz. É Bragança Paulista, porque eu nunca vi. Andar na periferia de Bragança é vergonhoso. É vergonhoso. Então, como já foi em outras épocas, por algumas travessuras aí de alguns secretários, eu acredito que Bragança vá de novo. Então, secretária de Saúde, obrigado pelo esforço que a senhora fez, conversei, e ela realmente... não estava sabendo disso, e ela falou, vereador, vamos ter que resolver. Só que a secretária não tem culpa. A culpa é da Secretaria de Esporte, o comando lá do ginásio, a Secretaria de Esporte. Não deveria ter feito isso. Está certo, colegas vereadores? E eu espero a primeira sessão do ano ser um pouco mais tranquilo, porque eu tenho certeza que a administração vai andar. Vereador, quero fazer umas considerações na atuação do senhor enquanto parlamentar desta casa durante esse ano, né? Dizer que a população lá da Ípica está muito satisfeita. Tem uma funcionária que fala muito
do empenho que o senhor teve lá no bairro. Eu sempre estou conversando com ela, ficou super feliz da retomada das obras naquele bairro. E a gente sabe do empenho do senhor nessa casa durante esse ano, então eu quero deixar registrado o meu reconhecimento da sua batalha. E dizer também, com relação à iluminação pública, está conversando com o secretário Anizinho, você não imagina o esforço do secretário, e junto com o jurídico da prefeitura. É aquilo que eu falo, muitas vezes o chamamento, o menor preço não é aquele que presta o melhor serviço. E aí, depois que está aí, o trâmite jurídico para retomar tudo isso e contratar outra empresa, o senhor sabe melhor que eu como é dificultoso, e isto tem um empenho muito grande do secretário Anizinho e do jurídico da prefeitura com esta empresa aí que está deixando a desejar. E é um testemunho também que eu deixo, porque estive lá com o Anizinho e percebi e vi os documentos. E com relação à dedicação da secretária Marina, essa semana eu pude também acompanhar em algumas atividades com relação aos idosos do município, e a gente percebe a boa vontade dela e a dedicação dela de dar um atendimento rápido para a população. E ela trabalhou muito esse ano, e com certeza o ano que vem, com a esperança que a população depositou no plano de governo do nosso grupo político, e com o nosso orçamento em andamento, com certeza a maior parte dos anseios e a dedicação dos senhores, como também do senhor, eu tenho certeza que nós vamos ter um ano melhor. Obrigado, vereador. Parabéns pela atuação esse ano nesta casa. Obrigado, vereador. Esse nosso trabalho, quem ganha não é o vereador Mário B. Silva, quem ganha é Bragança Paulista e principalmente aquelas pessoas que servem de um trabalho tão esforço que eu fiz, do deputado, enfim, das pessoas envolvidas, que eles ganharam um presente de Natal, né? Um presente de Natal que não estava no cronograma deles há alguns anos atrás. Lembrar, só para encerrar, eu quero falar o seguinte... Lembrar só onde tinha aqui também do posto de saúde lá do Arara dos Mori também. Ah, sim. E do mercado da Zona Norte, né? É o posto, falei agora há pouco, antes de começar a sessão, o pessoal de lá estão super contente, vereador. E a questão do mercado, vocês vão ver nos jornais em breve aí as tratativas que são muito boas. Isso são muito boas. Uma outra coisa que eu quero falar aqui, tem nada a ver, mas eu quero falar aqui em algumas reuniões que tem na prefeitura ou aqui nessa casa, eu não pedi para nenhum vereador falar em meu nome. O que tenho de falar, eu falo para prefeito, falo para deputado, falo para quem quiser me ouvir. Com respeito das duas partes, não tenho medo de intimidações, e quem quiser falar algo de mim, já falei várias vezes nessa tribuna, olha na minha cara e fala. A partir do momento que eu não der nenhuma procuração, principalmente em cima de um projeto tão polêmico como esse, eu não dou autorização, e quando eu dou, eu falo. Vereador Cláudio, pode falar isso que está fechado. Agora, intimidações, tipo de coisa, colega vereador, o voto do vereador é o mesmo que o meu, do senhor, do Pedro, do João, do Zé, qualquer um. Não tenho medo de prefeito, não tenho medo de outro colega vereador, só respeito. Então, o voto é meu, ninguém vai intimidar pelo meu voto, ninguém ficar falando, prefeito, tem de rever isso aqui. Prefeito, o senhor que tem de rever, o senhor que sabe o que é bom para o senhor. O senhor que sabe. Agora, ou o senhor vai ser intimidado por colegas vereadores, que quer que eu vote de qualquer jeito, coisas que eu não aceito. O voto é meu, gente. Pode vir o Papa aqui. O voto é meu e quem decide sou eu. Ponto final. Pode vir pressão de A, pressão de B. Citei hoje cedo para a Beth Chedid, presidente dessa casa. Posso receber até ligação do meu líder maior, só que o voto é meu, não é dele, na questão hierárquica política. Então, não aceito intimidações. Obrigado, senhores vereadores. Bem, sei que um sorriso desse vai me intimidar? Jamais, Beth. Próximo inscrito, vereador líder do PSC na Câmara, vereador Natanael.
Boa tarde, senhora presidente, nobres vereadores, imprensa e público presente. Quero até fazer algumas indicações aqui, se for nos permitido, no que diz respeito à entrada ali do Jardim Águas Claras. Existe um mini-siles. De um lado é a rua Luiz Gonzaga Leme, do outro é a rua Antônio Pierotti. Logo ao lado do mini-siles existe uma viela. Infelizmente, ontem já estava deitado, e alguns moradores nos ligando no que diz respeito à segurança. Diz eles que durante a noite aquele mini-siles é usado como ponto do tráfico de drogas, o barulho, a escuridão e, infelizmente, tirando o sossego público. Então, quero fazer um encaminhamento tanto à Polícia Militar, à Guarda Municipal e também à Prefeitura para que tome as devidas providências naquele local. Pois alguém que trabalhou o dia inteiro, muitas das vezes quer o seu sossego e, infelizmente, tem a sua perturbação. Então, deixo aqui o meu registro. E fator semelhante ocorre na rua Leonor Martelli Bars, no Jardim São Miguel. Leonor Martelli Bars, Jardim São Miguel. Ali também é uma praça oval, onde no passado foi colocado alguns brinquedos. Hoje está em estado de abandono. O mato tem crescido, entendemos que a chuva tem predominado em nosso município, mas é necessário fazer melhorias naquela localidade. Estive conversando com os moradores, eles pedem a colocação de uma academia ao ar livre ou algum entretenimento para a população que muitas das vezes não tem naquele local. E no que diz respeito à escuridão, alguns moradores da Ípica também, em ruas principais da nossa Ípica Jaguari, ali próximo ao lago, continuam as escuras, e é o acesso que eles têm para vir para a Fraternidade, Parque dos Estados, e está às escuras esta rua. Então, nós estamos pedindo providências junto à Secretaria de Serviços para que possa oferecer um pouco mais de segurança. Também quero fazer uma indicação no que diz respeito à Praça Rosa Pignatari, no Jardim São Lourenço. Foi feita uma limpeza há meses atrás, porém o matagal já voltou a dominar naquele local. Ali existe o espaço do adolescente, que é bastante frequentado por esta nossa classe da sociedade, mas, infelizmente, pessoas de mau índole aproveitam dessa situação para tentar influenciar esses adolescentes para um caminho não positivo. Então, estou pedindo a limpeza da Praça Rosa Pignatari, no Jardim São Lourenço. E também estive visitando ali a região de Vila Garcia, a rua Ulisses Vale, onde os moradores eles têm uma dificuldade bastante grande no que diz respeito ao tráfico naquele local de veículos, pois ela é mão dupla e, infelizmente, os carros estacionam dos dois lados e, muitas das vezes, ela corta a rua São João Batista e sai na rua Santa Cruz. E acontece vários acidentes porque os automóveis estacionam dos dois lados, nas esquinas, prejudicando a visibilidade. Então, estou fazendo também um encaminhamento à Secretaria de Mobilidade Urbana para que faça um estudo e chegue a oferecer aos moradores ali da Vila Garcia, Recanto Elizabeth, da rua Ulisses Vale, rua Holanda, uma melhor condição de trânsito naquela localidade. Eu vou trazer com mais detalhes o ano que vem, mas mais uma instituição da nossa cidade, ela está deixando de realizar um serviço muito importante, a creche Colibri. Colibri, que está localizada ali na rua 13 de Maio, no Taboão, já um trabalho de mais de 30 anos,
É verdade que ela não está se adequada dentro das novas normas, mas ela tem 45 alunos, de 6 a 15 anos. Esses alunos estudam no período normal nas escolas estaduais e, quando não está na escola, vai para a creche, para o projeto Colibri. Infelizmente, estão sendo cortados recursos dele e eles vão deixar o seu funcionamento. Isto eu vejo como uma falta de investimento muito grande, porque lá na frente, infelizmente, o município irá colher os frutos negativos. Eu falo isso porque fui guarda-mirim nesta idade e o que significou para a minha vida projetos como este. Hoje, em nossa cidade, outrora tinha a comunidade Sorriso, que fazia um trabalho semelhante, já deixou de funcionar. Agora, infelizmente, o Colibri está seriamente, os funcionários já estão cumprindo aviso. Se não houver uma interferência municipal e estadual, deixarão no seu funcionamento também. Então, é necessário que nós unimos forças para que projetos como esse dê continuidade ao nosso município e não deixe de existir. Então, deixo aqui esta indicação, faço esse apelo para que sejam tomadas providências. Eu já marquei uma reunião com a secretária do SEMADES para estar falando com ela, ver o que é possível. A prefeitura faz um repasse de R$15 mil para esta instituição. E pelo que a gente tem acompanhado, não pelo simples querer da prefeitura, mas por falta de adequações, este repasse parece que está deixando de existir. Então, o que for necessário, esta casa está trabalhando junto para que nós mantenhamos o projeto Colibri em nossa cidade, eu vejo como de suma importância. Muito obrigado a todos pela atenção. Por hoje é só. Próximo inscrito, vereador Kiki Brau. Boa noite a todos. O que me traz aqui hoje é uma questão aí relacionada à saúde. Pouco tempo atrás, eu confesso que a Secretaria de Saúde até ganhou uma estrelinha comigo, né? Aquelas estrelinhas que a professora do pré coloca, porque, de fato, todo o processo, né, de prova e de seleção de pessoas para trabalhar na Reviva Saúde foi muito bem organizado, muito bem feito, o resultado foi amplamente divulgado, com todas as notas, com a pontuação das pessoas que prestaram o curso, o nome, etc. Foi feito tudo de forma muito transparente. Mas essa estrelinha apagou muito rápido, né? Porque é impressionante. E tomara que eu esteja errado, até fiz um pedido de informação para checar se isso é um fato ou não. Mas acontece que, então, as pessoas fizeram o concurso, algumas passaram, outras não, certo? As que passaram, segundo consta, foram convocadas, mas aquelas que foram convocadas e não se apresentaram, por exemplo, chamaram até o número 70, determinada categoria. 20 pessoas, por exemplo, não se apresentaram para o trabalho. Então, de 70, abriu 20 vagas. Eu acho que em qualquer concurso público, acho que o ano passado teve um aqui na Câmara, o ano retrasado, do Tião do Fórum, quando o cara está em primeiro lugar para uma vaga e ele não se apresenta, quem ocupa essa vaga é o segundo colocado. É assim que funciona os concursos. Mas parece que todos funcionam assim, menos o da Reviva Saúde. Porque a gente está assistindo aí, a gente está sabendo, eu fiz um pedido de informação para a Secretaria de Saúde para ver se isso confere mesmo ou não, e a gente vai aguardar a resposta oficial, mas o que tudo indica é que existem pessoas que estão aptas a entrar, elas não passaram na primeira chamada, mas elas estão tranquilamente na segunda chamada, e a informação que elas têm é que... no ano que vem elas serão chamadas,
por enquanto vão usar as pessoas que já estão aí. Tomara que eu esteja errado e que o líder venha aqui e me corrija. Mas, até onde eu sei, eles não estão chamando as pessoas por ordem, os remanescentes, por ordem de colocação no concurso, o que é um verdadeiro absurdo e faz com que a Secretaria de Saúde perca essa estrelinha que elas tinham ganhado. Pois não, vereador Cláudio. Vereador, eu também tive dúvidas nessa situação que estou falando e fui procurar informações oficiais sobre esse assunto. Respondido assinado ou só de boca? Não, minhas fontes são boas, vereador. Imagino. São boas. Como prova aquela vez que falaram que era todas tinham 5 anos e, na verdade, elas não tinham. Minhas fontes são boas, vereador. É. Pode ficar tranquilo. Aquela já foi muito boa. O senhor quer que eu fale? Pode falar. Eu volto depois. Pode falar. A resposta é a seguinte: as pessoas que estão logo nas vagas subsequentes das que não se apresentaram serão chamadas agora exatamente ou não? Acontece o seguinte: nesse chamamento eram 19 vagas para enfermeiro, foram chamados todos. Todos foram chamados. Apenas 8 aceitaram assumir a função. Ok, disso que eu estou falando. Então, sobraram ali 10 vagas. Só um minutinho, deixa eu concluir. Dentista eram 19, todos foram chamados, 19 vagas, foram chamadas 19 pessoas, 13 aceitaram assumir. Farmacistas eram 26, 19 aceitaram assumir a vaga. Psicólogos, 3, 2 aceitaram assumir a vaga. Nutricionistas, 3, 2 aceitaram assumir a vaga. Assistente social eram 2, 1 aceitou assumir a vaga. Fono, 2, 1 assumiu. Educador físico eram 3 vagas, 1 assumiu. Serventes, 9 vagas, 6 assumiram. Os 9 foram chamados, apenas 6 assumiram. Todos eles passaram por capacitação e estão sendo acompanhados pelos técnicos da revia. Porque tem um detalhe, vereador. Quando esse pessoal vem de chamamento público, é necessário fazer a capacitação deles para eles assumirem as funções que eles foram escolhidos ali por esse processo seletivo. E nesta formação, a Secretaria de Saúde observou que muitos deles não têm experiência em atenção básica, nessa questão da emergência e tudo mais. Qual foi a opção feita? É que esses que estão na fila serão chamados, mas só que não agora. Vai ser colocado para o mês de janeiro, fevereiro e março, mas aquela relação dos que conseguiram passar no chamamento público, serão os subsequentes serão chamados, não haverá prejuízo disso. Apenas a secretária entendeu que se chamar todo mundo agora nesse período de festas, para ir treiná-los, para eles começarem o trabalho dessa forma, é melhor manter os que já estão lá, já estão adaptados, que já estão trabalhando, já estão, sabem como é o serviço. Esses outros vão ser treinados. Eu quis saber também por que que a pessoa participa dessa seleção e não aceita. Aí tem várias explicações que o senhor sabe. Uma delas é que alguns são trainee, eles querem treinar esse tipo de concurso, participam, depois não se interessam. Quando vê a situação, não se interessam, não vão fazer. E essa capacitação, ela é obrigatória. Então, é esse o ponto. O senhor tem razão em cobrar que seja feita a manutenção daquilo que está na classificação. Pelo que eu levantei de informações, eu fui procurado por duas pessoas também que tinham essa dúvida. O pessoal ficou na dúvida. Sugeri, inclusive, que haja a divulgação maciça dessa classificação e que essa classificação seja seguida da forma que cada um dos candidatos está na seleção. É isso que eu tenho de informações, falando justamente com o pessoal da Secretaria de Saúde. Obrigado. Realmente é muito esclarecedora a sua fala, mas aí entra realmente na... Perdeu a estrelinha de fato. Porque como que funciona? Eu acho que sempre que a gente faz um concurso público, a gente sabe que o número de pessoas que não se apresentam, principalmente quando existem muitas vagas, costuma ser um número grande, principalmente porque existem, de fato, muitos trainees, pessoas que estão querendo passar em concursos grandes, concursos maiores, e eles tentam passar, se inscrevem em tudo quanto é concurso para ver em que fase eles estão. Ok, isso, quando você abre um concurso, é importante que você tenha essa noção, e eu acredito que essa secretária tem essa noção. Faltou um detalhe, vereador, se der me licença, e olha só como as coisas são complexas. Esses que assumiram, esses números que eu passei para o senhor, os que aceitaram assumir, alguns já informaram que no comecinho do ano que vem vão pedir para sair.
Então, haverá, é importante que essas pessoas que estão depois deles na classificação fiquem atentas que elas serão chamadas, mas é necessário fazer aquela preparação deles com antecedência. A gente entende, eu não sei quanto tempo dura um curso de formação nesses casos, mas vamos supor que a prova, o resultado da prova tenha sido no dia 17. Um governo organizado, uma empresa organizada, ela diz o seguinte, ela já faz todo um cronograma para trabalhar. Ela fala assim, ó, dia 19 é o prazo final para você aqui vir aqui e dizer sim ou não. Dia 22 haverá uma primeira capacitação. E nessa capacitação a gente já vai estar chamando os subsequentes. Isso tudo precisa ser explicado, precisa ser esclarecido para não ficar essa lambança. Porque tem muita gente aí na rua que foi bem colocado que está desacreditando de toda essa conversa. Pois não, presidente? Não, só queria falar. O senhor falou no microfone que tinha dado estrelinha? Tinha, óbvio. Aqui no microfone? Não lembro. Não, estou falando aqui. Eu não falei que eu dei estrelinha no passado. Estou falando que eu tinha dado... para mim mesmo, internamente, ainda não tinha. Internamente o senhor não dá, quando merece a gente sempre, o senhor não dá. A senhora, eu já parabenizei esse governo várias vezes aqui, mas nesse caso, por se tratar de um processo muito nebuloso, onde, por exemplo, logo que começou, era aquele massacre, nós vamos mudar. Logo, a primeira mudança foi o quê? Mudar para pior. Fazer uma licitação... montar uma nova lei que facilita a entrada de amadores, de gente, de empresas sem experiência. Essa foi a primeira ação. Depois a secretária vem aqui, leva vereadores a erro, dizendo que todas tinham menos de 5 anos, nenhuma, todas tinham mais de 5 anos. Usou essa tribuna. Então, é muito difícil dar uma estrelinha assim pública numa situação dessa, quando a gente sempre tem um pé atrás. E o pé atrás está confirmado aqui nessa situação calamitosa, que é o fato da pessoa ir bem num concurso, ficar aí numa vaga subsequente e não ser chamado por algum motivo que, de fato, se é esse que o vereador Cláudio disse que é, e eu acredito que seja, questão do curso, coisa e tal, eu acho que uma boa publicidade... Porque um governo que publica que uma obra que nunca parou de funcionar, que uma obra que sempre andou, como a obra do Guaripocaba, estava abandonada, se até para isso ele faz publicidade, por que que para isso não fez também? É isso que eu me pergunto. Para ir lá falar que resgatou uma obra que nunca tinha parado, manda para tudo quanto é jornal, para explicar uma informação tão importante como essa, numa crise financeira que a gente está vivendo, numa crise de desemprego, as pessoas dependendo disso, para isso ficam no silêncio, e quando tem silêncio, a gente não acha que, a gente não pensa o melhor, a gente sempre pensa, a população, quando se trata de política, sempre pensa o pior, e é por isso que a gente vem aqui fazer essa cobrança da imprensa, da prefeitura, que torne esses dados que o vereador Cláudio Moreno tem no seu WhatsApp, torne esses dados públicos. Coloca aí, fala na rádio, manda para a assessoria de imprensa da prefeitura, fala assim, ó, Reviva Saúde divulga como será feita a seleção das pessoas, das vagas remanescentes da saúde. Vamos divulgar isso, porque se não divulga, a gente vai pensar o quê? Governo tão bom de publicidade como esse, tem feito um ótimo trabalho na imprensa, né? Escrevendo tudo certinho, marca e desmarca, convoca para uma coletiva de imprensa, depois desconvoca, fala que a obra estava abandonada e, na verdade, a obra estava funcionando. Então, por favor, peço ao líder que leve esse recado, peço ao TAS que leve esse recado, publique isso. Coloque nos jornais, faça uma nota na divisão de imprensa, publique no site, torne transparente essa informação. Obrigado. Próximo inscrito, vereadora Rita Leme.
Boa noite a todos. Na última sexta-feira, que foi dia 1, foi realizado o primeiro fórum da pessoa com deficiência, cujo tema foi: locais que não têm acesso a todas as pessoas são locais deficientes. Foi com a presença do secretário Botelho, que falou também um pouco sobre o tema. E dia 3 foi o Dia Internacional da Pessoa com Deficiência. Então, amanhã, realizaremos uma passeata às 10 horas lá na praça para chamarmos a atenção da sociedade para a nossa causa. Será junto com o Conselho Municipal dos Deficientes, que está tendo uma atuação muito grande atualmente. Distribuiremos também a multa moral. A multa moral é isso aqui. É uma multa, a pessoa, nós colocaremos nos carros e a pessoa vai levar um susto, vai pensar que é uma multa de verdade, mas, na verdade, é uma multa que diz assim: você estacionou o seu veículo numa vaga exclusiva para pessoas com deficiência ou idoso. Se você não é uma pessoa com deficiência ou idoso, por favor, não faça mais isso. E se você não possui ainda a autorização da Secretaria Municipal de Mobilidade Urbana, siga as instruções. Então, acho que, né, Fabiana, acho que vai ser legal, né? Essa... ou vai ou racha. Nossa. Mas, então, então é isso. Também desejo aos meus colegas e amigos funcionários muita paz, saúde nesses dias natalinos, depois de terça-feira, e que Jesus renasça realmente no coração de cada um. Obrigada a todos. Vereador líder do prefeito na Câmara Municipal, Paulo Mário Arruda Vasconcelos. Presidente, senhores vereadores, o que sobe na tribuna, ele já começa a pensar no Paulo Mário, né? É o líder que precisa responder, é o líder que precisa falar. O Cláudio foi muito bem nas suas colocações. Eu só tenho a acrescentar o seguinte, que a gente, na hora que analisa e interpreta uma notícia, tem os dois lados. Aquele que vê a notícia como boa e aquele que quer ver toda a notícia como ruim. Mesmo que não seja. Então, coloca da pior maneira, faz a interpretação da pior maneira, para que isto chame a atenção de alguém na sua fala. Isso é uma maneira errônea, uma maneira totalmente equivocada de fazer pronunciamento, na minha interpretação. Eu queria dizer aos colegas que, neste momento, encerramos um ciclo que é um ano de fase aqui do Parlamento. Terminamos aqui com tudo o que aconteceu, mas uma Câmara que produziu bastante, uma Câmara que soube respeitar o cidadão, uma Câmara que teve as suas divergências em momentos vários, mas, acima de tudo, sobressaiu sempre a educação, o respeito mútuo. E isto é fundamental para que a gente passe para a população a impressão de que nós realmente estamos querendo o bem da nossa cidade. Eu peço aqui aos colegas que, em certos momentos, tivermos qualquer tipo de atrito, de diferença, que saibam entender, como eu sei entender, as diferenças outras aqui na casa. Fazer o papel de líder não é fácil. Fazer papel de líder é você estar sempre pronto para levar uma sova, né? Uma sova, seja ela de que jeito for. Mas isso é um desafio na vida da gente. E minha vida sempre foi pautada de desafios. Eu nunca tive moleza na minha vida, nunca. Eu sempre tive desafios, seja nos negócios, seja na vida pessoal, seja na vida pública, eu sempre fui atrás dos desafios. Eu nunca fiquei parado, não sei ficar parado. E eu tenho
no fundo da minha alma, eu tenho orgulho de trabalhar nesta casa, não só pelo corpo de funcionários desta casa, que eu sempre elogio, que eu sempre vou elogiar, como também dos colegas vereadores que começaram pelo primeiro mandato agora, já estão andando com as próprias pernas, porque se chega aqui, às vezes não sabe, pensa que é uma coisa totalmente diferente. E a imprensa, aqui muito bem representada em todas as vezes, eu deixo aqui o meu muito obrigado, o carinho, o respeito que eu tenho por vocês. Procurei sempre passar a vocês as informações, nunca omiti qualquer tipo de informação. Qualquer de vocês tem liberdade para ligar para mim, perguntar a respeito de qualquer tipo de informação, eu não as nego, a não ser que seja feito um pedido de sigilo, eu falo mais tarde, eu falo. Né? Esse respeito, essa conquista de confiança, isso é fundamental. Então, eu deixo aqui meus cumprimentos ao presidente, que soube sempre conduzir essa casa com maestria. Nós evoluímos bastante, o dedo feminino aqui realmente deixou marca, não só na aparência, como também na condução. Então, eu queria deixar vocês, vamos estar juntos na próxima semana, mas meus cumprimentos, meu muito obrigado pelo respeito, pelo carinho, pelo companheirismo, acima de tudo. Próxima, vereadora Beth Cheridi. Terminamos esse ano legislativo, queria agradecer a todos os colegas vereadores que conseguimos contornar alguns pontos divergentes, sempre com educação, pensando sempre no interesse público, sobrepondo as vaidades. Foi um ano de muito diálogo. Eu aprendi na minha vida, trabalhando sempre no parlamento, que nós precisamos, na política, de diálogo. O diálogo nunca deve se esgotar. Então, eu queria agradecer a todos, agradecer também que é o meu primeiro ano como presidente desta casa, principalmente aos funcionários que me ajudaram, aos funcionários que sempre se mostraram solícitos, de todos os departamentos, aqueles que querem, né, sobretudo, não colaborar só com a minha gestão, mas colaborar com a instituição Câmara Municipal. Eu fico muito feliz de ter companheiros aqui dentro, além de companheiros amigos, que eu acredito que os tenha. Muitas vezes a gente não consegue agradar a todos, mas sempre a intenção é boa, é de fazer justiça, é de colaborar quando se pode. Agradecer à imprensa também, pelos momentos que compartilhamos, né, por nos ouvir, por muitas vezes esclarecer os nossos pontos de vista. E dizer que terminamos esse ano com o nosso líder Paulo Mário, que por um momento nos deixou, foi substituído bravamente pelo vereador Marcolino, que não nos deixou faltar amparo em nenhum momento. Mas a experiência do vereador Paulo Mário sempre é importante para nós. Queria agradecer também a confiança que a administração nos colocou, né, prestigiando também esse ano a Câmara Municipal, e desejar a todos que assistem à sessão da Câmara semanalmente, a todos os vereadores, suas famílias, funcionários, suas famílias, um Feliz Natal e um ano novo de muito, de muita, muita, muita prosperidade e saúde. Nos veremos também na próxima sessão extraordinária. Com relação à sessão extraordinária, eu acho que o nosso líder vai poder esclarecer todos os pontos de vista do nosso prefeito, a preocupação da administração em estar cumprindo as obrigações no pagamento das dívidas, mas também a preocupação em manter o município no caminho do desenvolvimento, saneando suas dívidas, prosperando, fazendo uma saúde mais justa para os munícipes
que não têm acesso a um plano de saúde, que cada dia hoje são mais munícipes em maior número. A promoção da educação, uma educação de qualidade, cada vez mais capacitação de profissionais, todas as áreas, e saneando financeiramente o município. Não é fácil, o município, o prefeito Jesus tem sido uma pessoa muito determinada, nessa altura da sua vida, se propor a esse desafio de estar administrando uma cidade com tantos problemas, problemas estruturais, problemas na área social, mas se dispondo a pôr a saúde do município em dia. Então, que ele conte conosco, eu tenho certeza que, com o seu grupo, cada vez mais forte e unido, nós temos um compromisso, sim, com o nosso mandato, mas nós temos muito mais compromisso com as gerações que estão aí por vir à nossa frente. Então, eu, se deixar de um minuto de ser vereadora, de concorrer a nenhum cargo público para promover essa possibilidade do município conseguir pôr o barco para navegar em águas calmas, em águas cristalinas, e levar esse barco à prosperidade, eu abdico de qualquer voto, para que o meu voto hoje faça com que as gerações próximas sejam gerações que tenham, sim, a garantia de um futuro melhor, de uma justiça social muito melhor feita, e também os funcionários públicos com o seu salário em dia, com as garantias individuais que eles tiveram quando foram prestar o concurso, vislumbraram quando foram prestar o concurso e quando tem a todo mês o seu salário garantido. Então, muito obrigada de novo, um Feliz Natal e um próspero ano novo a todos. Questão de ordem, senhora presidente, eu comunico aqui o ofício que todos os vereadores assinaram no dia de hoje, em comum acordo, que indica a Vossa Excelência, senhora presidente, a composição das comissões permanentes nesta casa para o período legislativo de 2018. Comunico que, em comum acordo, não houve alterações nas comissões, todos assinaram que permanece nas mesmas comissões que trabalharam durante este ano de 2017, só para efeito de deixar registrado em ata também. Requerimentos. Consulto plenário quanto a pedidos de destaque para requerimentos protocolados pelos senhores vereadores. Informo que as proposituras serão encaminhadas em nome dos subscritores com assinatura de apoio, se houver. Deliberação de requerimentos em destaque. Não há. Proposições de votação obrigatória. Não há. Manifestação de vereadores sobre projetos protocolados nesta sessão. Não há inscritos. Passamos ao grande expediente. Consulto o senhor segundo secretário se há inscritos no grande expediente. Um inscrito, presidente. Quem é o inscrito, senhor vereador? Rapidinho. Eu acabei esquecendo na minha fala, presidente, mas é um assunto muito importante, sendo que eu moro lá na região. Eu quero falar novamente aqui e pedir para o secretário Tasca que interceda ao nosso secretário de mobilidade, o secretário Botelho, da importância de tomar uma atitude emergencial muito rápida na Rinzo Aoc, lá na região da Vila Bianca e Jardim Recreio, especificamente na variante do Guaripocaba. Nós estamos tendo acidente lá semanalmente, a avenida, com a mudança dos caminhões e ficou rota estratégica para os caminhões, o tráfego intenso que está atravancando toda a rotatória da Praça dos Trabalhadores na Vila Bianca está trazendo um transtorno muito grande, porque lá tem a escola Padre Donato, tem a outra escola logo do lado do Padre Donato e a Marcos Guimarães. Sinalização de solo, faixa de pedestre não existe mais e todo o trânsito caótico
e está transtornando, está tornando a vida das pessoas da região e daquele entorno um verdadeiro, uma preocupação muito grande. Então fica aqui, mais uma vez, falei que o Botelho ele tem já o projeto de sinalização daquela área, também da rua do famosa Rua do Cachorro Deitado, que o próprio vereador João Carlos também já intercedeu, já fez reunião, já levou o pessoal lá. Aqueles moradores estão esperando uma atitude emergencial do secretário Botelho no que diz respeito à variante do Guaripocaba e também a Rinzoaoque. E lembrando do aniversário de Bragança, né, gente? Eu não vi programação nenhuma, então fica aqui o apelo, o prefeito Jesus e a juventude que sempre espera uma atração, e o prefeito Jesus que gosta de uma cidade alegre, feliz, que dá tempo ainda do secretário Kleber, não é, eu creio que não precisa gastar muito dinheiro. Bragança Paulista é um celeiro de grandes artistas, tem muitas bandas, duplas sertanejas, tem uma empresa de som formidável que é aí o Vanderlei, a família do Vanderlei. Quem sabe há uma conversa entre eles e o prefeito possa, no dia do aniversário de Bragança Paulista, fazer uma festa, mesmo com os artistas de Bragança, que tem grandes artistas na nossa cidade. Fica aqui o apelo desse vereador. Informo que as proposições protocoladas verbalmente no pequeno expediente dessa sessão serão encaminhadas aos setores competentes. Assunto de interesse pessoal. Há inscrito, senhor? Encerramento. Registro de presença dos vereadores. Vereador Mário. Aproveito a oportunidade para lembrar aos senhores vereadores sobre as sessões extraordinárias a ocorrer no dia 12 de dezembro, às 16h e 16h30. Registro de presença dos vereadores, leitura da oração da paz. O senhor segundo secretário fará a leitura da oração da paz para encerramento da sessão. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais. Consolar que ser consolado. Compreender que ser compreendido. Amar que ser amado. Pois é dando que se recebe. É perdoando que se é perdoado. E é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Às 19h16 do dia 5 de dezembro de 2017, declaro encerrados os trabalhos desta sessão. Boa noite a todos, um bom descanso.
Boa noite a todos. Então, estamos aqui com a presidente Beth Shedid. Presidente, hoje é a última sessão ordinária, né, do Legislativo desse ano de 2017. Gostaria que a senhora fizesse um balanço dos trabalhos da Câmara, a senhora a primeira presidente dessa casa, né, como que foi esse primeiro ano de mandato, como que foi o trabalho dos vereadores? Ah, foi um ano muito importante para a casa, eu acho que para a instituição. Nós tivemos aqui, logo no começo do ano, a criação da Escola do Parlamento, que deu também uma visibilidade para a Câmara Municipal muito grande, através da escola e através dos funcionários engajados nesse projeto. Nós pudemos receber aqui vários eventos, pudemos proporcionar à população uma amostragem de ideias no setor do turismo, setor educacional. Tivemos também eventos e seminários e tivemos agora sobre o turismo sustentável. A escola promoveu também cursos de oratória e o projeto Vereador na Escola, que é um projeto muito importante, onde os vereadores vão até os alunos despertar, né, o projeto visa despertar qual que é a atividade do vereador, o que que o vereador faz aqui, as sessões, quando ocorrem na terça-feira, o que é discutido e de que forma a população pode estar fazendo esse canal de comunicação com a Câmara Municipal e também com a Prefeitura para que a cidade seja um local melhor, as condições de vida cada vez mais sejam prósperas. Então, eu acho que é um trabalho muito bom, os vereadores foram dinâmicos, vários projetos aprovados, hoje entregamos a eles todas as atividades legislativas deles nesse ano. Dizer que a oposição e situação fizeram um diálogo, sim, produtivo, um diálogo do jeito que tem que ser feito, nunca levando para o campo pessoal e sempre visando o interesse público. Essa é uma forma que nós temos de trabalho e que nós cobramos também isso no nosso dia a dia. Os trabalhos também da Câmara aqui são trabalhos transparentes e nós queremos cada vez mais que a transparência da Câmara Municipal seja presente. Eu acho que foi um ano de conquistas. E essas conquistas, com certeza, serão maiores no ano que vem. Então, também ontem, né, nós tivemos, em parceria com a UVESP, um evento muito importante sobre turismo. Trouxemos para Bragança, né, a Câmara foi sede, né, desse evento. E tivemos a presença do deputado federal Herculano Passos, deputado estadual Edmir Shedid. Gostaria que a senhora fizesse um balanço desse encontro, também com a presença do secretário de Estado de Turismo, Fabrício Cobra. Acho que a Câmara ganhou muito com isso. É verdade, não é fácil trazer um secretário aqui na Câmara. As câmaras municipais muitas vezes nem recebem eventos. Trazer um secretário aqui foi um ganho muito grande, né? O secretário veio aqui abrir o fórum, veio também conhecer os problemas da região, que é muito importante, uma região que é distância de município de interesse turístico, uma região carente também dos recursos. Então, foi importante tê-lo aqui e estarmos debatendo junto com o deputado Edmir Shedid, com o deputado Herculano Passos, que também vai trazer para Bragança Paulista o Fórum de Turismo Nacional e prometeu também a presença do ministro de Turismo. Então, eu acho que cada vez mais Bragança Paulista está com os holofotes voltados para o centro, para o seu centro. Perfeito. Vereadora, gostaríamos de agradecer, então, ao presidente por esse primeiro ano, parabenizar também por todo o trabalho realizado aqui na casa. Eu quero agradecer também a você, Jaqueline, agradecendo você, agradeço todos os funcionários pela boa vontade, pela colaboração e desejar a todos um Feliz Natal e um próspero ano novo. Que 2018 seja tudo e muito mais que todo mundo deseja. Muito obrigada. Também estamos aqui com o nosso primeiro secretário, o vereador José Gabriel, membro da mesa diretora. Vereador, chegando ao fim, então, mais um ano legislativo, última sessão ordinária aqui da Câmara. Gostaria que o senhor fizesse um balanço dos trabalhos, né, aqui da casa nesse ano de 2017. É uma Câmara que foi, podemos dizer assim, harmoniosa entre os vereadores, cada um com seus interesses, seus pontos principais, atendendo aí a demanda dos seus eleitores. Mas no que se diz respeito à harmonia da casa, tivemos aí desavença em alguns pontos de vista, mas nada que fosse pessoal. Eu acho que
quem ganha é a população, é Bragança. E como eu disse na tribuna, algumas coisas nos frustraram um pouco com tantas cobranças, não só executivo, mas outros órgãos, que esperamos em 2018 podermos melhorar muito nisso. Três pontos que eu citei, que acho que afeta toda a população de Bragança Paulista, com relação à iluminação pública, que, no meu modo de ver, patinou-se a administração, e os clamores da população pelas lâmpadas apagadas, lâmpadas queimadas, ruas inteiras no escuro, continua. Então, espero até o final do ano, essa época bonita, que é a época natalina, o prefeito consiga, junto à empresa que está aí fazendo essa manutenção, consiga acender todas as lâmpadas da cidade, esses são os nossos votos. Com relação ao plano diretor, a cidade está estagnada, um plano diretor de 2007, a prefeitura tentou fazer-se assim, aí as comissões para andar o plano diretor, fazer uma revisão geral, foi barrado na questão jurídica, né? Mas nós esperamos que em 2018 a reforma do plano diretor seja totalmente revista. E com relação ao Lago do Taboão, nosso cartão postal também precisa de uma boa revitalização, o desassoreamento, o melhor paisagismo ali, a remoção das capivaras, que era uma ação bem simples do executivo realizar, e infelizmente não realizou. Então são aí um dos principais fatores, e vamos estar cobrando aí as melhorias para as nossas estradas rurais, saneamento básico, um melhor atendimento na saúde, entre outras áreas que é a nossa atuação e nosso dever acima de tudo. Mas os demais, eu aproveito aqui para deixar um Feliz Natal, que Nosso Senhor realmente renasça no coração de todos aqueles que contemplam essa data bonita, que é o final do ano, e um 2018 aí repletos de bênçãos. É os meus sinceros votos a todos. Muito obrigada, vereador. Muito obrigada. Também com a presença do nosso vereador Natanael Ananias, presidente da Comissão de Saúde. Vereador, quais são suas considerações desse ano legislativo? Olha, Jaque, nós damos sequência nos trabalhos que nós já tínhamos iniciados no outro mandato, né? E eu, como presidente da Comissão de Saúde, uma experiência nova para a minha vida, mas eu tenho me dedicado bastante, tanto no que diz respeito à saúde, educação, esporte, saneamento básico, para oferecer o melhor para a nossa cidade. É importante que a população seja esclarecida, que o vereador ele não tem o poder deliberativo, né? Mas nós temos o poder em mãos de estar sugestionando ao nosso prefeito, apresentando a ele as nossas reivindicações. Isto tenho feito com bastante entusiasmo. Tudo aquilo que tem chegado em nossas mãos, através do nosso gabinete, hoje as redes sociais, muito ativa e que cobra muito o papel do vereador, nós temos feito o devido encaminhamento. Muitas das vezes obtido sucesso nas respostas, outras das vezes por falta de planejamento, por falta de orçamento, ou até mesmo de equipamento, não somos atendidos, mas nem por isso nós esmorecemos. Damos continuidade ao trabalho, esperando que no ano de 2018 muitas das pendências que hoje existem em nossa cidade elas sejam solucionadas, mesmo porque nós temos uma esperança, né? O orçamento que foi trabalhado neste ano não é o do prefeito Jesus. Agora já o do ano de 2018 é um orçamento aprovado por esta casa, apresentado pelo Poder Executivo, e ele mostra aquilo que ele pretende estar fazendo para o ano que vem. E nós, como vereadores, temos que continuar cobrando, esperando uma resposta positiva, não somente para nós, mas que venha suprir os anseios da sociedade bragantina. Perfeito, vereador. Alguma consideração a respeito da sessão de hoje, de algum trabalho que o senhor tem feito nesses dias? Olha, Jaque, eu quero deixar aqui a minha consideração. Nós sabemos que hoje existe na Câmara Municipal um projeto bastante polêmico que diz respeito ao PL 52. E eu vejo que o ânimo dos funcionários estão bastante exaltados. Mas eu acho que é um momento de negociação, um momento de nós assentarmos e vermos aquilo que realmente pode ser feito para melhorar a situação do servidor e para também que o prefeito tenha uma governabilidade. Veja bem,
nenhuma situação. Se nós quiséssemos prejudicar o funcionalismo público, se nós aceitássemos da forma que veio para esta casa, ele já teria sido votado, ou rejeitado, ou aprovado, mas teria sido votado. O que nós fizemos? Fomos até o Poder Executivo, apresentamos a eles algumas sugestões, o que foi acatado dentro das reais possibilidades, e ele apresentou um novo PL, que é o 21. Eu acho que neste momento, que até a próxima terça-feira, que será a votação, é um momento de entendimento, é um momento de negociação, é um momento de sentarmos e cada um de nós reconhecermos aquilo que de fato é bom para o funcionalismo, bom para a nossa cidade, sem que ninguém seja prejudicado. Perfeito, vereador. Gostaria de agradecer a sua participação. Então, encerramos esse ano legislativo com essa última sessão ordinária. E como lembrou o vereador Natanael, na próxima semana, na terça-feira, dia 12, nós teremos então as duas sessões extraordinárias para a votação do projeto de lei complementar 21/2017. Eu quero, se você me permite, Jaque, eu quero aproveitar esta oportunidade de estar falando aqui no sistema de comunicação da Câmara Municipal para desejar a todos os nossos ouvintes um Feliz Natal, um próspero Ano Novo, com as bênçãos de Deus sobre as nossas vidas. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigada. Boa noite a todos.